Para você que nos acompanha na Remo TV Bet Nacional, boa tarde, sejam todos bem-vindos. Sabadão gostoso, ensolarado, diferente de outros dias, com muita chuva na região metropolitana, Marquinho, muita água caindo no nosso estádio. Hoje, acredito que teremos uma tarde legal, uma tarde gostosa pra gente, ó. Carimbar a classificação, partiu semifinal? Boa tarde. Boa tarde, Pugê. Boa tarde, Fenômeno Azul. Sem dúvida nenhuma, né? A gente espera que a chuva não caia como caiu no jogo passado, né? Porque verdade. Aí só teve um tempo só de jogo pra gente e analisar. E ainda bem que o Remo conseguiu logo abrir a vantagem 2-0. Fazendo 2-0. Praticamente matando a parada ali, Marquinhos. E no segundo tempo, só se fosse de bola parada e aconteceu que foi o gol de escanteio do Lígia, né? Cobrança do Raimar ali. Então o tempo tá meio que favorável. A gente espera que continue assim pra justamente a gente poder ver a bola rolando um pouco mais e ver cada vez mais o Remo mostrando uma identidade, mostrando um modelo, porque com campo sequinho, é dessa forma que a gente começa a ver já a evolução do time taticamente, porque emocionalmente a gente sabe que o Mourinho entrou na cabeça da galera. É, outro clima, você anda pelos bastidores, corredores aqui do Enão, você já sente tudo isso, ó. A gente já tá ao vivo na Remo TV, já vai compartilhando a nossa transmissão, vai mandando para todo mundo, os números são muito bacanas e a gente precisa da sua contribuição, da sua colaboração. Quando eu falo contribuição é muito simples, não é nada de dinheiro, não cai nessa verdade, de mandar pix bem nada. Lembrado. A gente só quer o teu like aí na Remo TV, deixa teu comentário, deixa tua curtida e também te inscreve no canal, porque toda vez que tiver conteúdo novo vai pintar lá a notificação e você vem com a gente. Sem dúvida, é muito importante, né, para justamente o torcedor, né, pro ele ficar ligado aí em tudo aquilo que tá acontecendo com o Clube do Remo. E não é só futebol, hein? Claro. Nunca será só futebol. Hoje, por exemplo, nós teremos uma reportagem mostrando a apresentação do time de futsal. O Remo, que tem torneio... De adulto, né? De adulto. Tem um torneio Bené Aguiar já nessa semana, com um clássico logo pra começar contra a SMAC. Tem coisa melhor, que aí a preparação fica mais dobrada ainda pra você já de cara pegar esse clássico. Exatamente. Já a reportagem completa. Mas antes, bora mergulhar nos vestiários pra te colocar no clima desse jogão de bola. Material já tá tudo certinho, tudo prontinho. É, vamos precisar fazer um intervalo? Ah, é? Não, sem problema. Situações como essa acontecem, a gente vai fazer um rápido intervalo, uma breve paradinha. Mas, ó, nem pensa em trocar aqui a nossa transmissão, até porque com imagens, tá? A gente vai te mostrar todo o jogo com imagens. Vamos pro intervalo, já a gente volta. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão, as mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. Aquele tio lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. É o nosso arroz e o mar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina, sacamos de correria,
Várias partidas em três jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional. A Bet das vencedoras. A Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. Beleza, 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 galera. Agora sim, vou te fazer duas perguntas. Tu conhece a tia? Tia, calma, tô vendo muita mensagem aqui. Pessoal, cadê a transmissão? Calma, fera, tá nervoso por quê? Marquinho, agora sim, pra valer, pontapé inicial pra mais uma transmissão aqui na nossa Remo TV Bet Nacional. Bora começar como se tivesse o juiz apitando. Agora, Marquinho. Boa transmissão, bom jogo pra gente, que venha a vitória, classificação contra o Santa Rosa. Com certeza, Pugê, forte abraço pra você, boa tarde, Fenômeno Azul. Estamos aqui preparados, né, para o pré-jogo, pra gente falar de tudo que vai acontecer, de toda a preparação do que foi do Clube do Remo para enfrentar esse jogo da volta pelas quartas de finais. Remo com uma grande vantagem, mas eu tenho certeza que o time, independente da vantagem, vai entrar pra vencer, até porque é muito importante você se acostumar a vencer, pra justamente entrar na próxima fase, que é a semifinal, moral, com muita moral, né, com muita confiança e a segurança lá em cima, até porque o Morínigo já mexeu com o psicológico, o emocional do time. A gente já vê um time bastante agressivo, né? Um time que vai para a disputa mesmo. Agora, claro, daqui para frente a gente quer ver também um time bem organizado, um time muito bem preparado, treinado taticamente, para a gente já ver aquele modelo de jogo, aquela identidade que o torcedor ele sempre quer da sua equipe. Você sabe que a proposta desse nosso trabalho inicial, antes da bola rolar, que a gente também vai mostrar ao vivo, é te colocar dentro do espetáculo, te trazer aqui para o Baenão. Vamos lá para o vestiário, onde a rapaziada do staff já deixou tudo pronto, material organizado, para que esses jogadores, na hora do acesso, já possam encontrar ali as suas camisas, o short, meião, caneleira, Marquinhos. Esse momento aí o jogador já começa a sentir um pouquinho da adrenalina do que é o jogo, do que é a partida. Ah, com certeza. Aí é o santuário, né? É. Aí não pode entrar qualquer pessoa num momento como esse aí, só os jogadores, comissão técnica. Quando a gente vai fazer, inclusive, essas imagens, a gente assim, acaba conhecendo algumas particularidades. Sim. Tem a fruta que o pessoal deixa separado. Isso. O café. Rapaz, o que esse corredor do Bahia não cheira a café. É, verdade. Tem elencos e tem elencos, né? Tem elenco que é do café, já participei. Tem elenco que é da fruta, quando não é misturado, né? Enfim, todo mundo aí tem, né, suas manias aí antes ou depois, na hora do intervalo. Tem uma fruta ali também pro atleta, uma banana, né? Principalmente, que é muito importante. Mas enfim, realmente o vestiário é um lugar muito sagrado para os jogadores ali que ele se concentra, ele foca mesmo para justamente entrar ligado para o jogo e aí fazer o seu melhor dentro de campo. Passou uma imagem que tem tudo a ver com o que a gente comentou ainda há pouco, mas eu nem sei se chegou aí pro ar, porque a gente teve um probleminha de sinal, mas a questão das chuteiras, Marquinhos, foi muita água, cara, no primeiro jogo. Então, aí o torcedor pode se perguntar, mas para que tudo isso de chuteira em cima do armário? Porque o cara, dependendo da condição do gramado, ele pode optar. Exatamente, a gente percebeu mais do pessoal do Santa Rosa escorregando muito no primeiro tempo, né? Porque o campo ele já estava molhado, já vinha chovendo, a gente viu o Remo pouco escorregando na partida. Então, realmente é para isso mesmo, para você ver como é que está o gramado, como é que está o clima, como é que está o tempo, para você justamente entrar com a chuteira certa e aí você não derrapar, você não escorregar, você está ali firme, preparado em campo para não escorregar, porque às vezes um escorregão
você acaba complicando, né? Tanto no lado defensivo, como no lado ofensivo. Podendo enfim, desperdiçar um gol lá na frente. Sempre você tem prejuízo quando você escorrega, né? Então, seja na parte ofensiva ou defensiva, por isso é muito importante você fazer essa leitura de como é que está o gramado para você escolher a chuteira ideal para a partida e para aquele campo. Beleza, já visitamos o vestiário. Antes de chamar a nossa próxima atração, eu quero pedir para que você compartilhe a nossa transmissão. Essa é a transmissão oficial do Clube do Remo. Vai pegando esse link, vai mandando geral para a galera. Joga nos no teus grupos aí de torcida, da família. Quem você conhecer que for remista, vai mandando, porque aqui você não vai perder nenhum detalhe. A gente tem imagens aí, Marquinho, sim, já dos jogadores chegando aqui no estacionamento Maravilha. Do Baenão. Aquela descida do ônibus, ainda há pouco, né? Aconteceu. Jogadores estão concentrados aqui no hotel, no bairro de São Brás. Então, de ônibus para cá, dá uma faixa de 5 minutos, é bem rapidinho. Vem com a escolta da Polícia Militar. Olha o mata-onça ali na frente, trazendo o busão. Aí figuraça. Suspensão, a AFAS, aquele barulhinho. Aí o ônibus desce, ó. Marcelo Rangel, primeiro, daqui a sempre pouco a gente vai ouvir ele. Verdade. Teve uma outra fase agora no Remo também, né, Marquinhos? Nesse processo de evolução da equipe. Não, com certeza. A gente sabe que o ritmo de jogo pro goleiro é pior do que para um jogador de linha, né? Então, jogador de linha ainda se movimenta mais ali, a bola tá passando muito pelo pé dele. Para goleiro não é fácil. Então, para goleiro ele só consegue isso com treino e muitos jogos. E a gente vê que a cada jogo ele vem se equilibrando, ele vem tendo uma regularidade importante para a equipe. Agora, a confiança também é algo que para goleiro, assim, para o jogador, num contexto geral, mas principalmente para ele, porque assim, é uma posição que você não pode errar, né? E ele vinha sofrendo críticas, ele mesmo não se escondeu. Com certeza. Né? Teve a personalidade para estar, para bancar também as suas atuações, as suas palavras, as suas entrevistas. Eu acho que o que ele tem feito nos últimos jogos já demonstra que ele é esse profissional que tem a qualidade e justifica o investimento até agora, né, que foi feito nele. Com certeza, um jogador muito experiente, né? Já é um jogador muito rodado, sabe como é que é a pressão, soube absorver essa pressão, soube pegar isso como positivo para ele, e é por isso que ele está conseguindo ter esse equilíbrio, ele está conseguindo essa evolução, tendo essa confiança, segurança. O elenco também é importante, né? Porque você sabe, Pugê, que o futebol é coletivo, né? Então é importante também essa marcação começar lá na frente para justamente ele não sofrer esses bombardeios ali atrás. Olha aí quem vai passando, o chefe, já saiu a escalação, inclusive, daqui a pouco a gente já vai mostrar para o torcedor que está em casa nos acompanhando. E tem novidade na escalação. Tem novidade, né, tem novidade, Marquinhos? Tem novidade. É? Quer dar um spoiler? Tem novidade, é mais um garoto da base que vai ganhar uma oportunidade num time profissional. É, antes de a gente soltar a escalação... Na parte defensiva. Defensiva, já deu spoiler. Pronto, melhor do que isso, então, para quem conhece o dia a dia já vai estar imaginando. Ainda há pouco também nossa assessoria de imprensa divulgou aqui alguns nomes, inclusive na imagem deu para ver o Marco Antônio, que saiu machucado naquele jogo contra o Trem, ainda não está 100% recuperado, então é bom dar uma segurada para que lá na frente ele consiga ajudar melhor. Olha só, Felipinho, lesão grau 2 no adutor, longo direito, eu te confesso que eu não sei, mas vou considerar aqui no adutor, tá? Que é a parte da coxa aqui, né? O Pavani, lesão grau 1, no femoral, bíceps femoral esquerdo. O Ícaro, a lesão dele é na coxa direita. E o Marco Antônio, questão de dor muscular. Então esses jogadores que eu falei aqui, Felipinho, Pavani, Ícaro e Marco Antônio, nem foram relacionados. Mas temos elenco, plantel para suprir aí essas carências. Com certeza, né? Tem jogadores para substituir. Jogadores que vão ganhar uma oportunidade, e quando você tem um elenco é para isso, né, Pugê? Porque, infelizmente, são situações que acontecem, você perder jogadores por lesões, por situação de cartões. Então é importante você ter um elenco qualificado para justamente ter 2, 3 em cada posição para suprir essas ausências. E esse tempo, a gente espera, né, Pugê, que se Deus quiser o Remo já classificado para a semifinal, aí o Remo só se... uma catástrofe mesmo, só se quiser perder para ele mesmo, com todo respeito ao Santa Rosa, mas na minha opinião, né, o Santa Rosa já chegou longe. Eu acho que para você subir, você subir, deixaram bem claro, exatamente, se manter, para permanecer, entendeu? Então é bom que aí você ganha mais um tempo para também recuperar esses jogadores que de repente possam voltar à disposição do Mourinho nas semifinais. E até a galera do futebol que respira outras competições, outros campeonatos, trocam informações. Ontem, olha só o que aconteceu, o Campeonato Catarinense. O Figueirense tinha vencido o primeiro jogo, esqueci contra quem foi a equipe, mas daqui a pouco vou lembrar. Venceu o primeiro, assim como o Remo, foi 3-1 lá. Chegou ontem, era na casa do Figueira. Sabe o que aconteceu? 3-1 pro outro time, jogo foi pro pênalti, outro time saiu classificado. E o Figueirense, ó, pô, o Figueirense do Camilo. Pois é. Fez gol lá ontem, inclusive. E a mesma então, coisa aqui. De o Remo pode perder até por 2-0, né? 3, se o Santa Rosa meter 3, vai para os pênaltis, né? Mas
A gente não é o que a gente espera, o Remo tem um time muito superior e eu acho que com esse comando aí, com essa... com esse jeito, né, do treinador Gustavo Mourinho, eu tenho certeza que os jogadores não vão deixar, né, baixar a guarda, não vão deixar cair o ritmo. Pelo contrário, é cada vez mais aumentar esse ritmo, essa pegada, para justamente o Remo já criar essa identidade, esse modelo de jogo aí que a torcida está esperando. Tem uma famosa mania: quando a gente não quer que aconteça alguma coisa, a gente bate na madeira três vezes, né? É. Sai para lá. Bora pro lado de fora do Baianão. Cadê a Carol, nossa repórter, girando atrás de personagens, torcedores e a galera que sabe fazer festa como ninguém? Como é que tá o clima do lado de fora, Carol? Seja bem-vinda à nossa transmissão. Boa tarde, Diogo, boa tarde a todos que nos acompanham aqui na Remo TV Bet Nacional e bom jogo. Nesse momento eu estou do lado de fora do Baianão, onde muitos torcedores se concentram antes do jogo do Remo neste sábado. E eu estou aqui com a Priscila, que vai falar com a gente um pouco da expectativa para esse jogo de hoje. E aí, Priscila? Ah, eu espero um bom jogo, né? A gente espera um jogo de muita vibração, né? Que dê tudo certo. O técnico veio para mudar a história, a gente está muito confiante, não é à toa que se chama a torcida do Remo Fenômeno Azul. Então é isso, tem tudo para dar certo e rumo à Série B. Esse é o nosso principal objetivo. E Priscila, qual é o seu palpite para o placar do jogo de hoje? Para hoje, só 3-1. É isso, Diogo, é isso que o torcedor espera para hoje. E até depois. Beleza, valeu, Gapão, tava vendo a imagem, meu pai passou ali atrás, com óculos escuros, aquele estilão dele, um boné, daqui a pouco deve estar posicionado ali na cadeira, muito bacana. Marquinhos, torcedor confiante, o placar dela foi 3-1, ainda há pouco eu citei aqui a história do Figueirense, nossa produção já alertou ali, Barra foi o nome do time que venceu por 3-1, mas acredito que hoje a gente não vai ter surpresa, se Deus quiser vai dar tudo certo e o Remo classificado. Sem perder tempo, bora pra tela agora pra gente conferir a escalação do Mourinho, como é que vem esse Remo e com as novidades pra logo mais enfrentar e vencer esse Santa Rosa. Marcelo Rangel no gol, Thales na direita, Liger, Jonilson, inclusive na sistema defensivo, ontem, houve a liberação, né, do Renier, pediu para, num comum acordo com a diretoria, já não faz mais parte desse elenco. Aí o Jonilson ganha esse espaço, até porque o Ícaro tá machucado, e o Raimar fechando esse sistema defensivo, Marquinho. Então aí é a novidade, foi o spoiler que eu dei sobre essa mexida, uma novidade no setor defensivo do Clube do Remo, é o Jonilson. Tá, mas não se assusta porque é um garoto que também, assim como o Henrique, assim como o Filipinho, Canu, é um jogador que já vem se preparando há muito tempo para ter essa oportunidade, né? Um jogador aí que com certeza vai fazer de tudo para agarrar essa oportunidade e já deixar um sinal ali positivo para o treinador saber que pode contar com ele para daqui para frente, né? Para o restante da temporada. Claro que o Remo com certeza vai no mercado, né, Pugê? Sim. Não só na defesa, mas tem outras posições que o Remo com certeza vai no mercado, até porque está se aproximando também a Série C, né? Então você sabe, como a torcedora acabou de falar, é o maior objetivo, né, no ano, então vem contratações, vem reforços. E é preciso fazer essa avaliação do que rendeu, do que não deu certo. Isso. Isso não é só no futebol, Marquinho. No nosso trabalho mesmo, se você não está rendendo, a pessoa não se despertar, o mercado vem, né? E tem que ser assim, é o profissionalismo que dita a regra do jogo. Com certeza, né? Você tem que ser produtivo, então é o que o Remo tá apostando, mas dando oportunidade primeiramente, e eu acho bacana isso, né? O Remo dando oportunidade para os jogadores da base para ver se há necessidade de ir no mercado e contratar alguém, né? Você vê que o Henrique, quando foi, né, firmou a posição, até o Daniel foi liberado porque sabia que tinha um garoto aqui que tava vivendo um bom momento, aproveitou a oportunidade, tem personalidade e tá tendo aí, né, toda essa alegria para estar jogando. Então a gente espera que não seja diferente com o Jonilson, assim como o Filipinho, a gente citou aqui, e o Canu também, que quando entra sempre resolve. Olha só, do meio pro ataque agora, Henrique é o nosso cão de guarda ali no sistema defensivo, protegendo a zaga, Renato Alves ao lado do Silas, que acaba também sendo uma novidade, ele já fez a estreia dele, mas não dá nem pra gente avaliar. Não tem como. Pelas condições do gramado, não, né, Marquinhos? Não tem como, até porque muita gente até estranhou o Matheus Anjo não ter entrado naquela partida. Sim. Mas o Matheus, ele tá voltando de uma lesão, ele sentiu isso no jogo contra o Bragantino, então ele foi poupado, e pra ele, que é um jogador tecnicamente, um jogador de muita técnica, não ia adiantar de nada. Não tinha como, então você tinha que colocar um jogador de força física mesmo, que era a situação do Silas, mas hoje ele entra jogando. Eu só tô aqui curioso para saber, porque a gente vai ver isso logo quando iniciar o jogo, se ele vai jogar mesmo como terceiro homem do meio de campo, e o Jaderson, que joga mesmo, gosta de pisar na área. Aqui, eu tô vendo o Jaderson jogando como
extremo, uhum, pelo lado esquerdo, entendeu? E de repente o Chaporão pelo lado direito. Mas pode ser o Silas fazendo um falso extremo, uhum, e o Jadson como terceiro, e aí fazendo aquela dobradinha com o Marco Antônio. Sim. Deu pra entender? Enfim. Mas a gente vai ver um Jadson daqui pra frente, né? Mais solto e tudo, mais agressivo, jogando mais próximo ao gol, e não como a gente tava vendo, ele tentando organizar um pouco o meio de campo, que não é muito o forte dele. A gente tá na expectativa do Matheus Anjos entrar nesse meio campo aí, mas para entrar tem que estar bem fisicamente, 100%, para justamente ele render aquilo que a gente já percebeu que ele rende e vai ajudar muito esse lado criativo desse meio de campo do Remo. Então, para a gente fechar, o Marquinhos já pontuou com relação ao Jadson, teoricamente por um lado, é Chaporão pelo outro, e o Ribamar. Será que hoje tem gol do Ribamar? Tomara, né, Marquinhos? Tomara, né? Tomara que aquilo que a gente vem falando, tomara que a gente possa ter dois tempos de futebol mesmo, né? Espero que a chuva não caia para justamente a gente ver, né, o Remo com bem posse de bola, propondo o jogo, criando mais, entendeu? Sendo um time variando as jogadas pelas beiradas por dentro, porque é dessa forma que um atacante de referência como o Ribamar, ele aparece no jogo, sendo bem abastecido por todos os lados ofensivo do campo. Beleza, enquanto você vai acompanhando essas imagens, Remo que nessa semana, Marquinhos, até, sim, pelas condições climáticas da nossa cidade, alternou bastante o local de treinamento. Aconteceu aqui no Baianão, como você está vendo aí, nesses takes produzidos pela nossa equipe de comunicação. Remo treinou no Centro da Juventude, no Seju, que fica ali em anexo ao Mangueirão, e também utilizando a estrutura lá do CT, lá em Outeiro, justamente para estar preservando as condições do gramado, porque a gente sabe, se tratando do palco principal, né, Marquinhos, tem que estar em perfeitas condições. Você falou tudo, porque não tem como você treinar e jogar no Baianão todo o tempo, então você tem que ter outras opções, né, e o Remo está buscando essas opções para poupar o gramado, né, porque a gente viu a chuva que caiu, então se fosse um time que treinasse direto aí no Baianão, com a chuva que caiu naquele dia, com certeza o jogo ia ficar muito mais impraticável, né? Aí que a gente não ia ver futebol mesmo, já desde o primeiro tempo. Então é importante você variar para justamente deixar o gramado bem poupado aí, bem inteiro para os jogos oficiais. Olha, a galera meio que tirou uma onda no início da nossa transmissão, mas muita gente já mandando mensagem aqui, elogiando, gostando do nosso pré-jogo, até porque o objetivo é esse, né? Proporcionar a você, torcedor, tudo o que de melhor envolve nesse espetáculo, nesse jogão entre Remo e Santa Rosa. Tem sido assim, então bora dar moral pra galera aqui, olha. A Shirley Santos pedindo um abraço pras Loucas Azulinas. Ô, Loucas Azulinas. O Heitor dizendo, cadê os secadores? Daqui a pouco eles aparecem quando a bola rola. O que mais tem é secador aqui na nossa transmissão. O Isaías tá dizendo que tá lá em Mato Grosso. É, na cidade de Sorriso, torcendo pelo Leão. Beleza, Mato Grosso, todos sejam abraçados. Tem gente também em Parintins, é o Jonathan. Ele que tá sempre ligado na Remo TV e dizendo que hoje é 3-0 para o Leão. Ó, vamos voltar pro lado de fora. A repórter Carol Lima, tá voltando com a gente, trazendo outros personagens e no meio da galera. Fala aí, Carol. Olá, Pugê. Nesta tarde de sábado, muitos torcedores estão animados para acompanhar o Leão. E eu encontrei aqui o Yuri e o Jefferson, que vão falar um pouquinho pra gente como tá a expectativa para esse jogo de volta das quartas de final diante do Santa Rosa. Yuri, o que você espera no jogo de hoje? A expectativa é das melhores, né? Já consegui uma boa vantagem aí no primeiro jogo. Agora o clube está sob um novo comando. Espero que continue alçando voos maiores aí. Vamos lá, bora Leão! Tem um palpite pro jogo de hoje, o placar? 3-0 de novo, só pra ficar igual. E você, o que você espera pro jogo de hoje? A evolução do técnico tá melhorando o clube do Remo, entendeu? Aí, eu creio que o Remo vai continuar assim, na evolução, que nessa garra, que o time vai pra frente. Vamos ser, se Deus quiser, campeão. E qual é o seu palpite pro placar do jogo de hoje? 3-0 pro Leão. Então é isso, Diogo, que os nossos torcedores estejam certos e que a gente saia daqui com a vitória. É isso aí, isso que a gente espera e está nessa expectativa também por um resultado tranquilo. 3-0, repetindo o que foi o primeiro, tá de bom tamanho, né, Marquinhos? Tá de bom tamanho, o que me chama a atenção também, sempre o torcedor, já foram três entrevistados, os três, dois citaram o treinador, né? É verdade. Dois citaram o treinador e então, tal. Então acho que dá time... até pra gente repetir, Marquinhos, o que a gente falou no início da transmissão, mas... por probleminha técnica, não sei se saiu ou não, mas o ambiente do Baianão, o clima já é outro. Já é outro, né? Então, e por que ele é citado? Porque
só chegou o Silas, né? Só chegou o Silas, o elenco praticamente 99% são os mesmos jogadores. Então ele conseguiu e está conseguindo extrair, né? E está conseguindo resgatar muitos jogadores aí que estavam com a autoestima lá embaixo, né? Não estavam muito bem emocionalmente, caíram muito de produção. Então o torcedor ele acaba citando o treinador porque ele começou a identificar que o time com o mesmo elenco começou a evoluir, começou a crescer e aí dá uma nova cara para a equipe. E por falar em jogador, por falar em atleta, quem passou durante a semana aqui nessa sala de imprensa foi o goleiro Marcelo Rangel. E a gente fez um resuminho, né, dos assuntos citados por ele, falando do momento vivido, né, pelo próprio goleiro, da evolução da equipe e do trabalho à frente do nosso Paraguai, nosso treinador, aí o Mourinho. Roda aí, Marcelo Rangel. Acho que no futebol você às vezes não tem tanto tempo para lamentar após uma derrota, assim como quando você vence também, às vezes você não tem tanto tempo para comemorar. E a palavra ideal acho que é o equilíbrio. Você se mantém trabalhando, se mantém focado, é você saber do seu potencial, da sua qualidade, e automaticamente na hora certa as coisas começam a acontecer. A gente vai encarar esse jogo com muita humildade, com muita seriedade, como se o jogo tivesse 0-0 e a gente estivesse precisando realmente do placar. Exatamente, esse é o pensamento, Marquinho, porque quem morre de véspera é o Peru, né? É verdade. Então tem que ter todo o cuidado, alerta sempre no nível máximo, para que surpresas negativas não aconteçam. Não, com certeza, é importante, né? Porque aquilo, né? O torcedor, ele tá voltando novamente a acreditar na equipe, né? Então, um jogo como esse, você pega um gol do Sim. Santa Rosa, tu tá entendendo como é que é? Então o time entra muito morno e tudo. Então, não é a hora, não é o momento, né? Então o Remo, ele tem que aproveitar. Até porque, Pugê, um jogo como esse também se torna uma preparação pro Mourinho. Tudo ele tira proveito para justamente claro. Ele tentar, entendeu? Colocar a filosofia de trabalho dele, a orientação dele, a forma que ele gosta de jogar, de posicionar, né? De treinar a sua equipe. Então, o jogo também ele faz parte disso, é um complemento disso aí. Então, por isso que é voltado para isso que o Marcelo Rangel colocou. E é um goleiro, né, Pugê, que esse gosta de sujar o material. Hein? Esse aí, qualquer bola que vai no gol, ele acompanha, ele se joga, não tem esse negócio. Não, a tia tem trabalho para lavar esse material aí, viu, Pugê? Vou te contar. Não, mas quando tá molhadinho, aí, meu irmão, que ele vai. Lisa. É que nem um jogador de linha dando carrinho, é ele caindo. Ele gosta de dar aquele mergulho é ali que vai. É bom porque, de repente, se for no gol, ele já tá lá não, preparado com certeza, pra fazer a defesa. Claro, né? Claro. Esse aí é daquele que nem no dois toques ele não gosta de levar gol. Cara. Gol, Ele é aquele cara que ele quer, sabe? Ele quer tirar todos, ele não quer que a bola entre. Então, eu sei como é que esse tipo de treinador, de goleiro, e é muito bacana a gente ver o Marcelo ele fazer isso no jogo, porque a galera também gosta, a galera vai à loucura. Como eu te falei, que nem o jogador de linha dando aquele carrinho. Tu diz, o goleiro é a mesma coisa. A bola tá, uma bola morta ali, mas ele vai, cata a bola, se joga e tudo. Aí a torcida vai com tudo, vai com ele. Beleza, então, por falar aí, galera, bora dar moral pra quem nos assiste aqui. O Anderson tá mandando um abraço pra filha dele, o nome dela é Alice, tá acompanhando a gente. O Jorge Fernandes, direto de Marabá, olha só, rapaz, tem remista em tudo que é lugar. A gente sabe que essa região sudeste, o pessoal lá tem mais um carinho pelo Águia, pessoal que torce pra times de fora. Mas o que tem de remista também, quando o Remo vai jogar em Marabá, meu amigo, não, é assim, Marquinhos. Mas aí não tem dessa, Remo tá em todo canto do Brasil e do mundo. Mesmo em Marabá, tem torcedores do Remo ali que gostam da nossa cultura, que curte os clubes daqui do estado do Pará. E parabéns ao Águia que está fazendo aí uma bela campanha aí pela Copa do Brasil, né? Chegou uma mensagem interessante aqui que serve até para a gente trazer um comunicado e uma informação, porque está todo mundo perguntando. Jogo da Copa Verde contra o Amazonas vai ser transmitido? Quem está mandando aqui é o Derivaldo Dias. E ele tá questionando sobre isso, perguntando tudo mais. Ó, a gente vai sim, tá montando uma estrutura muito legal, uma estrutura de primeira. A gente até sabe o que aconteceu no primeiro jogo contra o Trem. Enfim, situações que infelizmente acontecem. Não depende só da gente. Verdade. Na sua própria casa, tem umas pessoas que ficam mandando umas mensagens aqui, criticando. Quero saber se na tua casa nunca caiu o sinal da internet, foi sempre 100%. Se for, meu amigo, manda pra gente teu fornecedor que aí a gente contrata. Ou então se também no teu trabalho, na tua vida, nunca deu um probleminha lá, então você é o melhor operário, o melhor funcionário do mundo. O que a gente tem para deixar bem claro aqui é que a gente tem uma equipe de profissionais, um pessoal querendo sempre, sempre se esforçando para levar o melhor para você. Pode ter certeza, porque a equipe toda de comunicação é formada por remistas, caras que torcem, que gostam e que são profissionais, que gostam disso aqui e fazem não só por amor, mas pelo profissionalismo também. Com certeza, né? Porque a gente lamenta muito, né? Porque ninguém quer, né? Claro. Ninguém quer, mas são coisas que acontecem. É o nosso trabalho que tem jogo. Só acha que a gente ia querer levar uma transmissão com falhas para você, com sinal em
estava, isso não depende da gente. Exatamente, mano. Tem coisas que fogem do nosso controle, né? E só dando um exemplo, já vamos dizer, o Remy joga a Série C, né? Quem faz a transmissão, cara, já assisti vários jogos do Remo e travava a transmissão. A empresa que faz uma empresa que é da Inglaterra, que tem toda uma estrutura, dinheiro, que vale 10 vezes o nosso aqui, e tem problema. Tem problema, então... Entendeu? Então calma, torcedor. Aqui a gente está fazendo o melhor, pode ter certeza, que na quarta-feira, inclusive o Remo já mandou, já encaminhou o ofício para a CBF, porque precisa de uma autorização lá. Perfeito. A gente já está na expectativa por esse retorno positivo, e se der tudo certo, com certeza vai ter transmissão, se Deus quiser, e vitória do Leão contra o Amazonas, beleza? E uma transmissão sem... direta, show mesmo, transmissão de time grande como é o Clube do Remo. Pode espalhar para todo mundo aí. Por falar em transmissão, continua com a gente, vai compartilhando esse link e vai mandando para geral. Agora, quem vai chegar aqui é um outro jogador, o Níger, que também passou pela sala de imprensa, conversou e falou da expectativa e da vitória. Se Deus quiser, vai acontecer também hoje contra o Santa Rosa. Mais uma. Fala aí, Níger. Acho que, principalmente para nós, né, para entender ainda mais o trabalho do professor... Até então ele vinha tentando ajustar somente nas conversas, né? Poucos treinos como ele teve até a chegada dele. A gente sabe que jogos decisivos são decididos em detalhes, não tem nada resolvido. Creio que é uma grande vantagem, mas que a gente pode ter que voltar com a atenção redobrada para que a gente não possa ser surpreendido nesse jogo, para que a gente possa buscar nossa classificação. Tá aí, o zagueiro Líger falando, já o que a gente já citou aqui, já apontou a questão da atenção para ser redobrada e a gente não ser surpreendido. Ó, quer falar alguma coisa? Não, só falar da seriedade, né? Sim. Zagueiro, né? Geralmente, né? Cara que joga na zaga, não tem muita gracinha. Não abre um sorriso nem na entrevista. Não tem muita resenha, não tem muita gracinha e tudo, né? E assim, fez o primeiro gol também, né? Com a camisa do Clube do Remo, então isso é querendo ou não também... dá muita moral, dá muita motivação para o atleta. O Lige, que realmente é o jogador melhor tecnicamente, né? Você sabe que hoje em dia, Pujé, é muito importante você ter um zagueiro pré-construtor, né? Porque quando você joga no bloco alto, que o zagueiro está aqui no meio de campo, é ele que vai iniciar a jogada ali. Então, ele é um jogador que ele gosta de fazer essa vertical, essa diagonal, dependendo da movimentação dos meias, dos extremos do atacante. Ele tem muito essa qualidade. É importante você ter um jogador canhoto como ele e que tenha essa qualidade e esse passe longo perfeito. Já já muito mais sobre o futebol, já já muito mais sobre esse jogo entre Remo e Santa Rosa, mas a gente sempre fala aqui que o Remo ele não é só futebol, né? Como nós estamos numa TV do clube, a gente aproveita também para valorizar, para dar moral para outras modalidades. Por exemplo, no meio de semana, nós tivemos o basquete, tanto no Sub-13 como no 17. O pessoal em atividade, a molecada lá no ginásio Serra Freire. Muito bacana ver ginásio lotado, os pais torcendo pelos meninos. E também nessa semana foi apresentado de forma oficial a equipe do futsal adulto, comandado pelo Ney Carioca e jogador de futebol. Hoje eu estava na resenha com ele. Estava com ele, Marquinha? E o Remo que tem um calendário interessante, cheio para essa temporada de 2024. Isso. Torneio Bené Aguiar vai começar agora na próxima semana, já com clássico contra a SMAC. Tem um campeonato paraense e o Remo será o representante paraense no Campeonato Brasileiro da Série A. Você sabe o que é isso? Pegar as melhores equipes, entendeu? E foi a convite da CBFS, porque essa vai ser a primeira edição do Campeonato Brasileiro. Então a nossa equipe da Remo TV foi até o ginásio Serra Freire, preparou uma reportagem e a gente aproveita para te mostrar agora como é que está se preparando o nosso futsal adulto do Leão. Roda aí. Fenômeno Azul, dia de apresentação do elenco adulto de futsal. Os atletas do Leão se apresentaram no ginásio Serra Freire para iniciar os trabalhos para a temporada 2024. A gente quer fechar 20 atletas, né? Seriam 4 goleiros e 16 atletas de linhas. A gente ficou sem aí o Jailson, o Lucão, ainda tem mais 2 reforços que a gente está avaliando para trazer para o campeonato. Então, a maior parte dos atletas já estão aqui, então isso é muito importante para o decorrer do nosso trabalho dentro do ano que a gente tem pela frente. Matheus, fala pra gente um pouco da sua trajetória aqui dentro do Clube do Remo. Cara, eu estou aqui já há 20 anos praticamente, eu tenho 28 anos, entrei no Remo com 7 anos de idade. Feliz em estar mais um ano jogando pelo clube. Saí poucas vezes daqui,
mas sempre acabo voltando pro clube, querendo ou não, é um clube de coração, um clube que vem da minha família já de geração. E feliz, né, por estar mais um ano aqui. Quais são os próximos passos dessa equipe na temporada 2024? A gente tem aí o BNHA, que vai começar a semana que vem, né? Em seguida, a gente tem o Campeonato Brasileiro de Futsal e logo depois o Campeonato Paraense de Futsal. Então, a gente tem um calendário esse ano aí bem cheio e a gente precisa estar bem preparado para poder suportar essa quantidade de jogos, né? Como eu expliquei para eles, parte física, muscular é super importante para que os atletas consigam dar continuidade ao nosso trabalho e qualifique muito mais o nosso futsal aqui do Pará. Como fica a sua expectativa para essa temporada 2024? A expectativa é das melhores, né? A gente vem fazendo um grande trabalho já de vários anos aí com o Ney Carioca. Esse ano já começamos bem o ano com o pé direito, ganhando o campeonato de vigia. E pro brasileiro, a gente espera levar o nome do Remo lá para cima, né? Ficar lá no topo. Beleza, então daqui para frente, meu amigo, é só trabalhar para que os resultados aconteçam dentro de quadra. Sem dúvida, e vai ter que se preparar muito forte, porque são três competições, né, Pugê? Então ele colocou ali o Ney Carioca, para quem não sabe, gente, impressionante. O Ney Carioca é do campo, era do campo, né? Ele era do campo, jogou aqui pela João Velange. Uhum. Ele, nada mais, nada menos, ele era reserva ali do Ariomar, do Cametá, né? Olha só, né, a zaga, ele tava vindo na transição do sub-20, né, para o profissional, né, que fez parte do elenco da gente de 2000 na João Avelange ali. É carioca, mas veio para cá novo. Chegou ao Pará, parou, tomou açaí e ficou. O pai foi transferido para cá, uhum, né, da área da militar, foi transferido e por aqui ele ficou. Então, uma pessoa da melhor qualidade. Faz parte também da seleção Repatumax, essa seleção de ex-jogadores renomados aí. De, ou seja, tá sempre com a gente. O futsal azulino tá em boas mãos. E o futsal tá em boas mãos porque realmente o Ney Carioca, ele se especializou no salão, no futsal, e realmente é um cara que tem muito conhecimento, está sempre buscando, e com isso vem os resultados, e agora ele vai ter três aí para disputar, e a gente espera que ele possa ganhar todos com o seu elenco. Só para a gente fechar sobre a questão do esporte amador, esporte olímpico, amanhã vai ter a primeira regata, né, do calendário da Federação Paraense. Você sabe que, se tratando de remo, né, tem muita, sim, tradição, traz o nome aí desse esporte, com largada lá no Complexo Vero Rio, chegada na Estação das Docas, muito bacana a programação a partir de 8 horas, o nosso Remo, Clube do Remo, que vem passando por um processo de reformulação, vai estar bem representado, e a nossa equipe acompanhando o que de melhor acontecer, você vai estar vendo aqui, ó, no nosso canal, na Remo TV. Me dá imagens do primeiro jogo entre Remo e Santa Rosa. O Leão venceu por 3-0, muita água na capital paraense. Marquinho, inclusive, enquanto a gente acompanha essas imagens, deixa eu trazer uma informação importante para o nosso torcedor que nos acompanha com relação ao nosso presidente, Antônio Carlos Teixeira, o Tonhão, que adoeceu. Muita gente falando na internet, procurando saber sobre o estado de saúde. Nessa semana a gente teve a oportunidade até de emitir uma nota oficial para tranquilizar todo mundo. Presidente está bem, quadro de saúde estável. O que aconteceu com ele, Marquinhos? Essa virose que está pegando, sim, todo mundo. Verdade. Né? E ele teve uma recaída, então foi necessário a realização de alguns exames, aqueles exames normais. E um deles apontou aí, né, a existência de uma pneumonia. Então, para ele fazer a medicação correta, tendo o acompanhamento profissional, para não estar aquele negócio de ir e voltar para o hospital, se manteve hospitalizado, perfeito, mas na sua atividade normal, despachando por lá de forma virtual, telefone toda hora, computador entre os pares de diretoria, enfim, o que a gente tem a dizer é que o presidente, com a saúde, está tudo legal, tudo ok, essa semana já deve estar tendo alta, estará de volta à sua rotina para estar ao comando do meu, do seu, do nosso Leão Azul de Antônio Baiano. Sem dúvida, Pugê, né? Uma pessoa muito especial, né? Desde quando eu cheguei aqui no Remo, o Tonhão já por aqui estava, sempre participou, né, das diretorias, quando eu estava jogando aqui, vestindo essa camisa aqui, grandiosa, um cara que sempre foi muito participativo com a gente, sempre deu moral para os prata da casa, né, enfim, então a gente deseja melhoras para ele. A minha filha também entrou com esse quadro. Tava na virose. Tava, você lembra disso e tudo, então é essa transição, esse nosso inverno amazônico, não tem quem não pegue uma virose, uma gripe, enfim, mas que bom que ele já está se recuperando e que logo, logo ele já vai estar aqui presencialmente, entendeu, aqui no Baianão, acompanhando não perde, os jogos. Não perde um jogo. É verdade, a gente sabe disso, vai estar acompanhando para também colocar aquele pensamento positivo, aquela sua garra, aquela sua força mental pra rapaziada. Tá chegando a hora, hein? São 4 horas 48 minutinhos. Daqui a pouco a bola rola e a gente vai te mostrar algo vivaço com todos os detalhes. Mas já pra gente preparar e receber o nosso narrador, Maurício Bessa, que já tá aqui
posicionado. Bora voltar lá pro lado de fora, é o tempo que a gente arruma e já já a gente traz a voz oficial da Remo TV. Alô, Carol, traz demais personagens aí, que o pessoal que tá entrando no Baianão. Chega aí, Carol. Diogo, eu estou aqui com mais um torcedor. Dessa vez, o Fábio, que está animado para o jogo de hoje, vai falar um pouquinho pra gente da expectativa para esse jogo de volta das quartas de final diante do Santa Rosa. E aí, Fábio, o que você espera para esse jogo de hoje? Cara, uma grande vitória. Assim, eu espero que o time jogue bem. Né? O time está encorpando, está pegando o ritmo do nosso novo treinador. E a torcida está aqui, né? Respondeu, está presente e fazer uma grande festa. Espero que a chuva venha mais tarde, mas que a gente possa sair daqui muito feliz. Você tem um palpite para o jogo de hoje, do placar? Vamos lá, 2-0, 2-0. Muito obrigada e bom jogo. Valeu, Diogo, é com você. Beleza, então deixa comigo, ó, como num passe de mágica, a fera já está aqui do nosso lado, posicionado. Esse é Maurício Bessa, o cara que vai ter a responsabilidade de narrar mais uma, Bessa. Seja bem-vindo aí, boa sorte para você, para o Remo, e que seja um jogo de muitos gols. Para todos nós, boa tarde a você, Pugê, boa tarde ao Marquinho Belém, ao torcedor azulino ligado na Remo TV Bet Nacional. Esperamos que seja um jogo muito tranquilo, o torcedor gosta, claro, de emoção. Estamos aí com uma ótima vantagem, mas precisa entrar sempre muito bem ligado para que a gente não seja surpreendido. Essas emoções de surpresa aí a gente não curte não, mas a gente espera que seja um jogo muito movimentado, com muitas emoções e que todo mundo consiga sair muito bem, né? Com a novidade que o próprio Marquinhos despontou. Égua! Rapaz, olha, dupla! Entrem os dois. Égua, até doido, Foi verdade. Ele falou. Hoje quem vai fazer o... Mas entra, fica aqui no meio, para vocês Filipinho, aparecerem aqui. Filipinho. Égua... Felipinho tá com uma coxinha, é? Ou é um pé de moleque? Quem vai fazer o gol hoje? Quem é? Vai ser o Ribamar e o Jaderson. Ou seja, 2-0. Não, vai ser mais, mas daí eles vão fazer mais de um. Já deu quem vai fazer, quem vai iniciar. Vai o Felipinho quer falar, peraí. Ribamar e Jaderson e Kelvin. Kelvin, pronto. 3-0, jogo. 3-0 pro Felipinho, anotei. Deixa eu falar uma parada. O Marco Antônio que tá aqui foi personagem do Reicast, o nosso podcast do Leão, bate-papo. E ele falou, e Felipinho, que tu é o Lei Maria da Moda, o cara que se veste assim, que quebra, mano. É o mais cafona, Diz que é camisa vermelha com bermuda verde. Na minha época era o Ivaí, o goleiro, olha. Era. Tinha concurso e tudo, viu? Vai ter um concurso? Vai ter. Do Mágica Fona, nossa. Quebra muito ele, meu Deus do céu. O Antônio falou, porque ele não tem resenha pra Peraí, cara. Peraí, Felipinho. Esse tênis que ele veio aqui é o que ele faz academia. O chulé deve ser o fraco esse, né? Nossa. Eu tenho que falar que tem o tênis do passeio, tem o tênis da academia. Eu acho que ele é Filipinho, seguro, mano, ele não quer gastar isso sim, olha. Só dá bicho pro Marco Antônio. Ei, então eu vou te dar bicho e me dá o tênis. Ajuda me dá o tênis. Ele, Marco, pronto. Naldo Beni. Égua! Nossa! Mentiroso? Nossa, Filipinho! Cara, eu acho que essa resenha aqui é exatamente pra confirmar o que a gente disse lá na abertura. Foi. O clima do Baenão é outro. BS Marquinho. Cara, que resenha, né, Marquinhos? Cara, eu sinto muita falta disso aí. Vocês não têm noção. Essa resenha aí, cara, vestiário, sabe? Dia de jogo e tal, viagem. Isso aí, cara, é muito bacana isso aí. E que bom. Melhor ainda quando o time, né? Quando o ambiente tá assim, a atmosfera tá assim, desde a chegada do treinador. E volto a repetir, Bessa. Só chegou o Silas. É o mesmo elenco. Então, algumas peças saíram, né? Sim, mas é aquilo, sim, né? Mas ainda é operários. Mas ainda é gente do elenco passado aqui, do Catalá, e ele tá conseguindo resgatar o futebol dessa rapaziada e a confiança também. Não só do elenco, como nossa e principalmente do torcedor Fenômeno Azul. E é bacana ver, né? Porque o Marco Antônio e o Filipinho, eles estão, né, entregues ao NASP, né, o departamento médico. Vem aqui torcer. Vem aqui apoiar os jogadores que, inclusive, estão, né, nas posições que eles jogam, apoiam o próprio gol do jogador que está, né, hoje suprindo ali a vaga. Isso é muito importante. Isso é muito importante, essa união, moral, né? Essa união, porque você torcer pelo companheiro, pelo colega ali que está disputando a sua posição, porque quem ganha com isso é o clube do Remo. O jogador, ele é consciente que só entra 11, mas ele é treinado, ele é preparado, ele é capacitado, como o colega dele também, que é concorrente dele. Entra 11, mas o mais importante é isso, é você também estar preparado para quando você jogar, e que vai sempre jogar, porque são muitos jogos são muitos, é muito físico, muito competitivo, então vai ter oportunidade para todo. É 5 mexidas, né, Bessa? Fora
infelizmente, as questões de lesões, que é o que você acabou de citar aqui, cartões, enfim. Então, todo mundo, como é o Junilson hoje, que vai ter essa oportunidade também, Bessa, né, com a saída do Renier, de também abraçar essa oportunidade. É um garoto que também você, eu sei disso, conheço, que você já conhece e vem acompanhando ele há muito tempo. Eu acho que eu não falei mentira nenhuma daquilo que a gente veio falando sobre ele vir se preparando aí há muitos anos para ter essa oportunidade, como foi Filipinho, Canu, Henrique e outros. E Marquinhos, tem uma outra coisa que a gente citou bastante durante a semana, é o fato de a gente ter tido uma semana inteira para o Mourinho trabalhar isso com a sua comissão técnica, isso, principalmente também a questão da parte física, que a gente vê o Remo, até no comando do Mourinho, com aquela linha mais alta, pressionando a saída de bola do adversário, mas num determinado momento os jogadores já apresentando um certo cansaço. Então acho que com essa semana ele já conseguiu ajustar. Claro que não vai mudar também num curto espaço de tempo assim, mas para melhorar alguma coisa, eu acho que já deu, né, já dá para ser um ponto de partida. Com certeza, né? Com certeza a gente já vai poder ver o Remo cada vez mais forte fisicamente, porque é aquilo que a gente identificou, né, Bessa? Não só a gente, o próprio torcedor também, porque era por isso que o Remo não conseguia ter esse equilíbrio em dois tempos. E às vezes não conseguia isso num tempo só. A gente via a equipe oscilar, né? As três linhas oscilando, defesa, meio, ataque, enfim. Então, essa semana cheia, nossa, é tudo que um preparador físico gosta e um treinador também. Um para preparar fisicamente e outro para preparar taticamente. Então a gente espera que possa ter sido uma semana muito proveitosa e a gente já possa ver resultado daqui a pouco diante da equipe do Santa Rosa no jogo da volta das quartas de finais. Um Remo que, na minha opinião, se Deus quiser, já classificado para semifinal, mas é importante você respeitar e manter um ritmo forte para não diminuir a pegada e ir assim para a próxima fase com muita moral. É isso! Imagens do estádio Bamparabainão, a casa azulina, no momento em que os jogadores adentram o gramado de jogo puxados pelo Liger. Diga lá pro G. Eu tenho até uma informação que casa certinha com essa imagem aí. É o seguinte, no próximo dia 21 de março nós teremos a comemoração, né, pelo Dia Internacional da Síndrome de Down. Então, por isso, os jogadores estão entrando acompanhados com crianças com síndrome de Down, que é, assim, o Remo apoia todo esse tipo de causa, esse tipo de iniciativa, né, a rapaziada da PAI que realiza um trabalho muito legal em Belém, a gente vê até uma bandeirinha da PAI, então já é uma forma de homenagear e ter do nosso lado essas crianças para lá de especiais e que, acima de tudo, são remistas como nós. Que, né, assim, demonstram todo o seu carinho, todo o seu amor pelo Clube do Remo. Muito bacana essa iniciativa do clube de estar incluindo cada vez mais essa rapaziada. E dá pra ver no semblante ali, né? Muito felizes os meninos que acompanham aí os jogadores, puxados agora pelo Marcelo Rangel, capitão azulino, goleiro do Leão Azul, puxado ali pelo Liger também. Na sequência, o Jonilson, bem citado aqui pelo Marquinho, jogador que vem das categorias de base, conheço bastante por fazer, né, as categorias de base do Clube do Remo há bastante tempo. O Jonilson, que teve até no ano passado um espaço também no Campeonato Paraense, estava, né, no início dessa temporada entregue ao NASP, veio se recuperando, se condicionando, fazendo reforço muscular e agora tendo essa oportunidade mais uma vez de vestir a camisa do Clube do Remo, onde todas as oportunidades que ele teve, né, com a camisa do Leão, ele foi muito bem. E hoje a expectativa é para que ele continue, mantenha essa pegada aí e volte muito bem para representar o Leão em mais uma partida. Se tratando de base, a gente sabe o quanto que tem de moleque talentoso ali, né? Qualidade não falta e acho que é muito bacana o Remo estar abrindo esse espaço por diferentes situações. Então, primeiro. E tem um recado, hein, Pugê? Amanhã já tem um convite aqui pro torcedor. A partir das 2h30 da tarde começa o pré-jogo. Aliás, 3 da tarde. 3 da tarde começa o pré-jogo para Clube do Remo e Craques do Futuro. A primeira rodada da Copa Pará, Sub-20. Amanhã o jogo vai acontecer lá no Seju. Teremos transmissão da Remo TV Bet Nacional. Show. É o primeiro campeonato, primeiro torneio Sub-20. Primeira competição das categorias de base nesse ano. Torcedor que acompanha a gente aqui no Campeonato Paraense, futebol profissional. Amanhã tem Sub-20, Copa Pará, Clube do Remo e Craques do Futuro a partir das 3 da tarde. É só mais uma forma de estar valorizando essa galera e essa rapaziada. E assim, o que é bacana também de entender, ver o futebol como algo profissional, lá na frente isso aí pode render frutos, né? Ó, frutos que eu digo aqui, ó, cifras, né? Problema, você imagina no final de uma temporada a gente conseguir vender um, dois atletas como esse, né? O clube dá uma respirada financeiramente. Além de ajudar dentro de campo com qualidade, no final pode render aí um orçamento para o Leão. Então é isso, convite feito. Agora partimos para as quartas de final, jogo 2. Lembrando, o Clube do Remo venceu a primeira partida, passou ainda há pouco aí na telinha da Remo TV Bet Nacional os gols do primeiro jogo, que foi no domingo passado, o Clube do Remo que abriu o placar com o Chaporã, depois Felipinho
fazendo o segundo gol, e o Liger, o autor do terceiro gol, a vantagem de 3 a 0 do Clube do Remo, que deixa o Leão muito bem encaminhado para esse jogo da volta, mas uma tranquilidade que ela não pode ser confundida, né, Marquinho, com um relaxamento, podemos dizer assim. Não, não pode. Aquilo que eu venho falando, né, Bessa? O Remo está resgatando a confiança do torcedor novamente, então é importante não baixar a guarda, né? Continuar com esse ritmo, com essa pegada, com essa identidade que a torcida já percebeu do Gustavo Mourinho, né? De ser aquele treinador, né? De pulso firme e tudo. Então, transformando isso para o jogador dentro de campo também. Então, é importante você crescer, você cada vez mais mostrar intensidade, mostrar esse lado físico, esse time mais competitivo, mais duelador dentro de campo, para justamente, né? Ir com esse... E só aumentando e melhorando cada vez mais, estando cada vez mais forte, né, na próxima etapa do Campeonato Paraense, naquilo que vem também pela Copa Verde. Então é importante você não deixar cair o ritmo e aproveitar, apesar da grande vantagem, mas o Remo ir para cima e aproveitar essa semana que foi, né, cheia, para justamente o time ficar mais equilibrado na partida. Teve a semana inteira de treinamentos aí para poder condicionar na trinca, né, Pugê? Físico, técnico e tático, o Gustavo Mourinho teve aí uma semana inteira e intensa de trabalhos. A gente vem destacando aqui na programação da Remo TV Bet Nacional. Todos os dias os treinos são citados, explicados. Independente de, né, chuva ou sol, a rapaziada trabalhou. É, o Mourinho, ele é linha dura ali no sentido de trabalho. Ele é uma figura tranquila aqui na coletiva. Mas deixa bem claro que na hora do trabalho é trabalho. Meu amigo, não tem conversa. E o que é bacana é que o Remo conseguiu até para preservar. A gente falou isso no nosso pré-jogo. As condições do gramado, o Remo trabalhou não só aqui no Baenão, mas fez também movimentação aqui no NASP, na academia, teve movimentação no Seju, na Centro da Juventude, na, né, sexta, no CT, lá em Outeiro. Ou seja, rapaziada literalmente suando a camisa para que consiga essa evolução, esse processo que a gente sabe que demora um pouquinho, mas é necessário para que o time aguente essa intensidade dentro de campo, correndo contra o adversário, principalmente colocando em prática a sua... seu padrão de jogo para que o Remo possa ser o dono das situações. Resultados que veremos daqui a pouquinho aí no gramado do estádio Bamparabainão, e você acompanhando com imagens. Até dá para ver ali como está momentaneamente o clima, aquele céu um pouco cinza, com aquela possível chuva para mais tarde, mas momentaneamente aí tranquilo, bom para a boa prática do futebol. Clube do Remo e Santa Rosa, mais uma vez na telinha da Remo TV Bet Nacional. Torcedor que acompanha a gente aqui, não esquece de deixar o seu like na transmissão, compartilhar o link da transmissão da Remo TV Bet Nacional e, claro, comentar também. Lembrando que comentar é só para inscrito, hein? Então faz aí a trinca. Comenta, curta e compartilha a transmissão. Faça parte da transmissão da Remo TV Bet Nacional, que aqui você sabe, né? O seu espaço também é garantido, você tem participação com a gente. Por falar em comentário, o pessoal não deixa passar nada, né? No jogo passado, Santa Rosa lançou esse uniforme aí, veio a campo com as cores do nosso maior rival, deu no que deu. O pessoal brincando aqui, né? Que é o rival da Shopee, que é não sei o quê. O pessoal com essa camisa de estrada, hoje vai ser 3-0, enfim. É uma escolha deles, e que tem a ver com o centenário, que sim, a gente sabe, né? Sim, tem a ver, né, com o centenário. Muita gente confundindo, né? Que é pra achando que era uma provocação. Não, sim. A gente entende o Santinha aí, clube que a gente tem também todo um carinho, um respeito, trabalho que vem sendo desenvolvido. Mas hoje é Leão, e a formação tá na tela. É, o Clube do Remo, do técnico Gustavo Mourinho, com Marcelo Rangel no gol. A novidade na defesa, o João Nilson, 14, ao lado do Liger, 40. Thales na direita, número 20. Raimar na esquerda, 12. Henrique, o volante, número 56. Renato Alves, um pouco mais à frente, com a 8. E o Silas, também novidade no time titular, com a 95 na armação. Jaderson, 22. Echaporã, 27. E Ribamar. É o trio de ataque do Leão. Já o time do Santa Rosa também na tela. Cláudio Vitor, goleiro, número 101. 102 para Davi. Diego Macedo, 103, 104, Diego Fracaroli, e o Davi também lá pelo lado esquerdo, 106. Aí Alisson, 100, Vandinho, 105, Cristian Moura, 108, e Pedro Senna um pouco mais avançado com a 110. Na frente, Rogério, 109, e o Sorriso, 118. Tá um pouco bagunçado na tela aí, mas no decorrer da partida vai dar para acompanhar muito bem como é que se desenha também esse Santa Rosa, que o Clube do Remo precisa estar ligado. O trio... quarteto, aliás, quinteto de arbitragem, né, que vai comandar tudo, é o Olivaldo Alves Moraes, da CBF, auxiliado pelo Luiz Lopes. O segundo é o Ederson de Albuquerque.
O Joel Costa é o quarto árbitro. Eu disse quinteto porque tem um analista de campo também, o Fernando José. São os integrantes da arbitragem para este jogo da volta das quartas de final entre Clube do Remo e Santa Rosa. Uma expectativa de ver, né, Marquinho, o resultado de uma semana inteira de trabalho. O Mourinho chegou no Clube do Remo na semana passada, já teve um jogo para ver ele aí. Nós estamos buscando outra coisa também a partir do resultado também, mas entrar focado da mesma maneira e seguir evoluindo. Obrigado, tá aí o técnico. Seguir evoluindo, como eu disse, Marquinho, ele chegou na semana passada, já teve um jogo no dia seguinte, trabalhou um pouquinho o que deu, já tinha o primeiro jogo contra o Santa Rosa e hoje tem aí, depois de uma semana inteira de trabalho nessa trinca, né, técnico, tático e físico, para mostrar aí um pouco mais do trabalho dele. Pois é, por isso que ele coloca aí focado, né, e seguindo evoluindo, porque ele vai querer nessa evolução hoje, porque ele teve uma semana praticamente cheia, né, para justamente preparar, potencializar mais a equipe fisicamente, né, taticamente. A gente quer ver também esse lado tático, né, porque quando ele chegou, como foi pouco tempo, Bessa, não tinha como ele mexer muito taticamente na equipe, então foi mais o lado emocional. Com essa semana aí, com certeza ele também trabalhou esse lado tático, ele já movimentando, já preparando a parte cognitiva dos jogadores, não deixando só na convicção deles, mas também algo treinado, algo que ele treinou, algo que ele colocou, né, para o jogador ocupar os espaços e tudo, tanto na parte ofensiva como defensiva. Então a gente espera essa evolução, como ele também colocou aí na entrevista, por conta do tempo que ele teve aí para preparar para essa partida. E o que a gente pode esperar desse primeiro tempo é um pouco, né, de tentar mesmo fazer logo, né, o jogo. Eu digo isso porque na semana passada a gente teve um primeiro tempo de uma maneira e um segundo tempo de uma outra devido à chuva. A gente não pode confiar 100% no tempo de Belém, então do nada muda, melhor, né, Bessa? Não que seja o fator da gente ter que ir para cima no primeiro tempo. Já tem que entrar ligado desde o primeiro minuto de jogo, mas, né, sempre bom, né, fazer logo o trabalho, deixar o torcedor mais tranquilo. Claro que tem uma vantagem por trás disso, mas é importante. É verdade, eu acho que independente de como é que vai ser a postura da equipe do Santa Rosa, o mais importante é o Remo saber como é que ele vai iniciar esse jogo, como é que vai ser a estratégia para esse primeiro tempo, independente da postura do Santa Rosa. E aí você, né, achar que o Santa Rosa vai surpreender, não, né? Aí você tem que surpreender o adversário, até porque você já sabe como é que você vai estar se comportando, até porque foi treinado, né? Com certeza ele treinou o Santa Rosa se atirando logo desde o início, ou Santa Rosa esperando um pouco mais aqui tudo para buscar os contra-ataques, né? Porque o Remo, querendo ou não, é um time que propõe o jogo. Então bora aguardar aí como é que vai ser esse início aí pra gente ver como é que vai ser a postura de ambas as equipes. Bessa. Saída de bola da equipe do Santa Rosa. Vai ter início o segundo jogo das quartas de final. Clube do Remo e Santa Rosa. É o primeiro jogo, né, da volta de todos os outros embates. Clube do Remo iniciando a série. Pode ser o primeiro classificado às semifinais do Parazão Bampará 2024. E você acompanha aqui, olha, a bela imagem aérea do estádio Bampará Baianão. Rola a bola! Tá valendo! Saída da equipe do Santa Rosa. O jogo da volta das quartas de finais. Clube do Remo e o Santinha. Clube do Remo já consegue a roubada de bola. Trabalhando o Liger. Do lado já aciona o Raimar, ligação direta. O toque acaba chegando. Vai correndo, deixa Porã melhor. E primeiro, na velocidade, o zagueiro Diego. Pra Caroli. Primeira subida do Clube do Remo. Mandar um abraço pra galera já acompanhando, assistindo a gente. O Jonathan Farias dizendo que é ganhar ou ganhar. O Arthur Souza tá pedindo um abraço pra esposa dele, que é japonesa, mas o nome dela não irei citar, viu, Jonathan? Lá vai o Leão. Ih, olha o vacilo ali, quase consegue o Clube do Remo. Pelo alto vai tentando sair o Santa. A recuperação já vem no chutão pra frente. A defesa sobe, a bola volta com o Clube do Remo. E o Liger já aciona o Jaderson. Vai levando pra perna esquerda, Jaderson! Mandou de fora da área, quis experimentar o goleiro Cláudio Vitor. No detalhe, o camisa 22 do Clube do Remo. Na primeira tentativa do Leão, clareou, o Jaderson mandou. Um lado ali que normalmente estamos acostumados a ver o Filipinho fazer uma jogada como essa. Até porque o Jaderson é um cara que flutua mais pelo lado esquerdo, mas mostra até uma variedade aí de ações do Jaderson no jogo, Marquinhos. Já dando o posicionamento, porque aí que era a minha curiosidade, se ia ser o Jaderson por dentro ou aberto, né? Então, e o Silas? O Silas está por dentro,
E o Jaderson, ele tá mesmo como extremo pelo lado direito, né? Ele tentando fazer a mesma função do Filipinho com o pé trocado. Eu gosto dele aí, né? Um jogador que gosta do corredor, gosta desse espaço para colocar a velocidade. Vai lá, Bessa. É o Jaderson de novo com ela. Bastante acionado nesses primeiros minutos. Faz a bola chegar no Liger. Na frente para o Silas, tentou clarear para a perna direita. Chega a primeira defesa do Santa Rosa. Já dispara na frente, briga o Rogério e o Liger. Essa bola vai ter que ser atrasada para o Marcelo Rangel. Vai se reposicionando o clube do Remo. No detalhe, o Raimar. Lateral esquerdo azulino. Somente ele e o Marcelo Rangel até aqui, Marquinho e Pugê, estiveram atuando nas 12 partidas do Clube do Remo. Estamos na 12ª. Rangel partida. E quem? O Marcelo Rangel e o Raimar. Era para ser o Marco Antônio, né? Mas hoje ficou de fora. Mas o Raimar alternando, né? Entre titularidade e entrando durante a partida. Agora, titular mesmo só ele, né? Só o Rangel e o Marco Antônio era, né? Apareceu aqui na transmissão do pré-jogo. Ficou aí, deixou só para o Marcelo Rangel e o Raimar as 12 participações até aqui na temporada para o Clube do Remo. Olha esse atraso para o Cláudio Vitor. Recuperação já vem tentando ser feita pelo Leão. Bola aérea para todo lado. E acaba ficando agora com o Liger. Na frente para o Jaderson. Sai da marcação. Teve um rapa para cima dele. Arbitragem em cima no lance. Acaba pegando a falta para cima do Jaderson. Já está gesticulando por ali o Gustavo Mourinho. A gente vai acompanhar outra vez. Saiu bem na primeira, mas sobrou um rapa ligeiro para cima do ligeiro Jaderson. Virada de bola para o Echaporã. Já se apresenta o Raimar. Liger. Passe mais curto do lado para a aparição do João Nilson. De base para base, dele para o Henrique. Aí o Raimar, lançamento na frente, buscava o Echaporã. Bola acabou sendo forte demais. Linha de fundo. Tiro de meta para o Santa Rosa, enquanto a gente acompanha as opções para o jogo do técnico Gustavo Mourinho. Banco de reservas do Clube do Remo com Léo Lang, o Bruno Bispo, o Vidal, Natan, Paulinho Curuá, Matheus Anjos, Kelvin, Ronald, Canu e Ítalo. São as opções do técnico Gustavo Mourinho para o decorrer da partida. Enquanto o goleiro Cláudio Vitor vai sair jogando, tentar jogar essa bola na frente. A recuperação já vem para o Clube do Remo de novo. Olha aí o Silas. Vai conduzindo, chama o Jaderson. Bola vem mais atrás. Virada buscando o Raimar. Mata no peito, tenta botar essa bola na frente. O Echaporã foi brigar e a arbitragem vai pegar a falta do Echaporã. Assinalada a falta para cima do jogador Echaporã, para cima da defesa do Santa Rosa. Os primeiros 5 minutos aí de muito contato físico, muita bola aérea, faltando um pouquinho mais de calma, mas as ações que o Clube do Remo tenta colocar, quando põe essa bola no chão, melhora um pouco, né, Marquinhos? Sem dúvida, né? Muita marcação, e aí o Remo, quando consegue fazer essa inversão, é muito importante, né? Inclusive o Raimar até faz o sinal de positivo, porque o domínio não foi bom, mas a bola foi muito importante, né? É muito bom ver esse primeiro homem do meio de campo ter, né, essa bola longa para justamente pegar o outro lado no 1-1, entendeu? Para justamente fazer essa dobradinha aqui, o Raimar com o Echaporã. Mesmo do outro lado serve também essa virada do Renato Alves lá pro Thales e o Jaderson. Então, quando a marcação está muito congestionada de um lado, é importante você ter essa inversão de lado de campo, viu, Bessa? É, e nesse momento a arbitragem vai pegando uma falta para cima do jogador Vandinho. O Alisson mais próximo dele também. São os primeiros minutos do jogo da volta, quartas de final, Clube do Remo e Santa Rosa, abrindo a série de partidas das quartas de final, que ainda terá jogos neste domingo. Aqui tenta o lançamento Santa, ela vai ser um pouco mais forte, vai ficando mais para a linha de fundo, tiro de meta para o Clube do Remo. E Marquinhos, a gente falou muito de moral, de ganhar essa partida de hoje para colocar o, né,
o alto astral ainda mais lá em cima. E individualmente, por exemplo, ainda há pouco apareceu a imagem do Ribamar. É interessante, né? Um gol, por exemplo, para se firmar. O Ítalo, que vinha em recuperação do departamento médico, já está à disposição. Ou seja, é uma sombra. Porque se o Ribamar não justificar lá dentro de campo, o Ítalo já pode ser uma opção para treinador, né? Olha a roubada de bola para o clube do Remo. Vem o Silas. Cruzamento para dentro da área. Passa um pouquinho, deixa por aí. O Ribamar foi lá brigar aí. Teve contato para cima dele. Tá valendo tudo. Ainda Ribamar. Brigou pela bola, recuperou para o clube do Remo. Aí mais uma vez o Leão tentava subir com o Echaporã. No duelo aéreo, foi o Ribamar de novo lá. Acionando na direita, vai invadindo a área o clube do Remo no chute cruzado! Gol! Abre o placar para o clube do Remo, depois de toda a luta do Ribamar, recebe o meio atacante na direita, jogou para a perna esquerda e manda cruzado. Abre o placar para o clube do Remo, o Leão está na frente, o Silas começa os trabalhos, aí fica um pouco mais tranquilo. Conduziu uma vantagem agora com 4 gols na frente, hein, Marquinho? E já pegando o gancho já da pergunta do Pugê ali, ele indagando a questão do Ribamar, é isso. Além de fazer o gol, ser esse jogador para brigar, incomodar a saída de bola da equipe do defensivo do Santa Rosa, né? Lutar, batalhar como ele fez em 2 lances. E no segundo ele acabou brigando, roubando e dando passe pro Silas ali, muito bem posicionado. Posicionamento legal do Silas que dominou e finalizou muito bem. Então a concorrência tá grande, viu? Então é importante ter essa pegada do Ribamar, porque o Pugê citou o Ítalo, mas ainda tem o Canu também, que é da mesma posição. Então por isso que é importante não só fazer gols, mas também ter essa dedicação também de servir os companheiros e brigar lá com os zagueiros para justamente sobrar essas bolas e servir os companheiros. Bessa. É isso, sai na frente o clube do Remo. Silas já encaminha o primeiro gol da partida. Destacando também a briga do Ribamar nos 2 lances, hein? E como é interessante também, Bessa, o Silas que estava aberto do lado direito. Então, sim, a dobradinha com o Jadson, lembra que eu falei que era com o Marco Antônio? Né? Então, quando um está por dentro, o outro está aberto. Então, quando o Jadson está por dentro, o Silas estava aberto. E aí recebeu essa bola e finalizou muito bem. É a percepção, né? Se ele vê o Jaderson passando, vai para o outro lado. A mesma coisa vale para o camisa 22 quando vê o Silas passando. Ou seja, preencher os espaços. Né? Você pode estar na posição do seu companheiro, mas você tem que estar na minha. Os espaços têm que estar preenchidos para justamente você ter opções para você dar esse passe. E assim sai o primeiro gol azulino. No segundo jogo do Silas, o primeiro gol do camisa 95 azulino. Olha essa mensagem aqui, o Anderson reconhecendo. Ribamar é brigador, pode até não estar fazendo gol, mas é brigador e está ajudando. Acho que esse lance aí prova um pouquinho disso. Aqui o pessoal falando também do Silas. Olha aí, o Silas já deixando o primeiro dele. Mensagem do Roosevelt. E você pode participar com a gente, também deve. Vai mandando aí teu palpite para hoje. Eu, Pujé, aposto em 4-0 pro Remo hoje. 4. Marquinho. Eu acho que também é mais de 2 diferença aí. Vou acompanhar o Marquinho nessa. Acho que 2 ou 3 a mais. Isso. Daqui a pouquinho, quando o jogo der uma parada, Marquinho, vou até te fazer uma pergunta relacionada ao que o G mencionou, né? Sobre a funcionalidade, às vezes, de um atacante, taticamente. Enquanto o Santa Rosa vem com o Rogério, o chute vem de fora! Rangel defende! Vai buscar essa bola no cantinho, Marcelo Rangel! Na primeira participação defensiva, o Rogério dominou, escolheu o canto e o Rangel fez bem a leitura. Foi no canto para fazer a primeira defesa. Tem escanteio a equipe do Santa Rosa. Sorriso. Vem para a cobrança, festa do torcedor nas arquibancadas. E a atenção de todo mundo. Dentro da área, vem o cruzamento, Sorriso. Thales. No desvio, tira essa bola. Que ainda é do Santa. Vai tentar devolver para a área. No alto. Liger para tirar também. Pedro Senna foi na correria. Recuperação do Santa mais uma vez. Vai começar jogando com o Alisson.
vai se reorganizando defensivamente o clube do Remo. Nesses 11 minutos e meio desse primeiro tempo. Lançamento vem para a defesa, Junilson. Tenta tirar essa bola, volta para a equipe do Santa Rosa. Segurou, prendeu e saiu levando o Vandinho. Bola na esquerda, vem o cruzamento para a área. Chega o Janilson para despachar. Escapou do domínio possível do Silas. Ele foi lá, brigou e roubou a bola e sofre a falta. Falta para o clube do Remo. Não desistiu do lance o Silas. Aí ele no detalhe, autor do único gol até aqui do jogo, foi lá. Ladrão, ninguém avisou, né, Marquinhos? É. Tem que ajudar, né? Tem que ajudar. Com a bola, joga, mas sem a bola, atrás da linha da bola, caçando o portador da bola para justamente recuperar ela. Falta pro Leão, vem o Liger para sair jogando. Já busca o meio com espaço. Mas chega a defesa do Santa, recuperação em azulina, João Nilson. Olha o lançamento na frente pro Jaderson. Tentou o domínio no peito, o passe acaba ficando no meio do caminho. Tem que fazer a falta por ali o Ribamar. Aproveitando aí, Marquinhos, sobre o que o Pugê mencionou, o comentário do próprio torcedor, né, aqui na transmissão, o Ribamar é um cara esforçado, enfim. A gente sabe que o centroavante, é, o que se espera dele é gols, né? Mas, taticamente, existem jogos em que o atacante ele é mais importante taticamente para que o time consiga uma vitória. Claro que o gol é consequência. Mas existem jogos em que a importância tática ela é levada, né? Um pouco mais acima, ela é mais importante até do que uma atuação, fazer 3 gols, enfim. Perfeito, Bessa. E sabe quando isso acontece? Quando o atacante ele tem a consciência, a percepção que ele está sendo muito marcado, que a marcação está dobrada. Não é romantizar isso. O cara não fazer gol e ajudar taticamente. Exatamente. Então, mas é entender a importância do jogo e o que, que o jogo pede. Exatamente. Então, às vezes, uma movimentação dele está levando 2 jogadores e aí você está abrindo espaço para quem vem de trás, para quem vem pelos lados, vai lá, Bessa. Depois a gente conclui. E lá pelos lados, quem vem é o Jaderson, mais uma vez. Pedalou para cima da marcação, tenta o passe. E a bola vai ficando pro Santa. E aí vai ter partidas que realmente você não vai contribuir muito, né? Você não vai ser muito participativo. Você vai estar mais para servir, mais para justamente se movimentar, para abrir o espaço. É quando o jogador ele percebe isso, entendeu? Então, o futebol, claro, o atacante ele vive de gol, ele quer fazer o gol, ele quer. Mas quando ele percebe que a marcação está dobrada em cima dele, ele tem um papel fundamental, que é se movimentar o máximo para justamente abrir esses espaços para os companheiros, né? Então, por isso que, às vezes, tem jogos que é assim e o jogador entende, os companheiros entendem, e o treinador também tá do lado de fora percebendo isso, vendo a movimentação dele sem a bola, mas ajudando e contribuindo também sem a bola, né? Quando o time está sendo atacado, ele marcando a saída de bola, ele contestando a saída de bola do time adversário. E não seria importante se ele ficasse, por exemplo, paradão, né? E aí já não ajuda muito. Não, ficar, não, né? Não, é não. Isso que a gente menciona, não, o Ribamar tá o tempo todo. Não, esse centroavante porte hoje em dia não tem como. Tu pode até ser uma referência, mas uma referência com mobilidade, com movimentação. Só paradinha entre os 2 zagueiros, não dá mais hoje. O futebol próprio... não aceita mais isso hoje. Volta 1 minuto o gol do clube do Remo. O Ribamar vai buscar uma bola que parecia perdida, ganha a frente do zagueiro, rouba ela, traz ela pro meio e depois ainda vem brigar outra vez para trazer essa bola pro Silas, que é quem traz o clube do Remo de novo pro ataque. E lá vai o Leão. Lá vem o Silas de novo, passe na direita. Buscando o Jaderson, vai arrumar pra esquerda. Sobe demais essa bola, vai pra linha de fundo. Mais uma subida esperta do clube do Remo e ficou sentindo o Silas. E vai levar cartão por conta da falta, que foi por trás, né, Bessa? E já tinha tocado a bola, ó. Merece, né? É, mas o juiz deu, viu? Só tô tentando... Vamos ver se aparece na imagem o crédito aí, né? Pra gente identificar quem foi advertido. Bessa, chegou uma mensagem nesse momento de retomada de jogo do Cláudio aqui. É importante até pra gente ajudar quem tá em casa. Algumas pessoas, não são todas, tá? Mas algumas mensagens chegando. A qualidade da imagem, não sei o que. Tem um negócio chamado configuração aí no seu YouTube, você vai ver. O próprio Cláudio diz assim, ó, pra melhorar a imagem, vai na configuração e aumenta a qualidade do vídeo. É exatamente isso que a gente vai te sugerir. Você vai ver no alto aí da sua tela, clica na tela, tá? Se você está assistindo pelo computador, então pela televisão, vai no controle, nas configurações. Vai aparecer tipo uma rodinha de engrenagem. Aí o YouTube, ele vai te sugerir a reprodução automática. Mas aí você pode escolher como é que você quer assistir. Se você quer assistir em alta definição, que gasta um pouquinho mais de dados, enfim. Pra gente aqui a imagem é a mesma...
Vale deixar claro que essas imagens do Campeonato Paraense, elas são geradas pela TV Cultura. Então a imagem que a gente está levando para sua casa é a mesma imagem que você vai ver lá na TV Cultura, tá? Aqui não está melhor nem pior. Basta você fazer essa questão de ajuste no seu sinal. É isso, recado dado para uma melhor qualidade. Ative aí as configurações, ponha na melhor qualidade para acompanhar o Clube do Remo em HD, na palma da sua mão ou então na sua televisão. Enquanto o Santa vai partindo para o ataque, Davi. Fechou o espaço dele o Silas. Echapurã também na marcação. Ainda volta para o Davi, o cruzamento vem para a área, só acompanha. E faz a defesa o Marcelo Rangel. Mais uma vez o goleiro azulino em ação. E o novo capitão vem numa sequência com a abraçadeira, o Rangel. Aqui mais uma falta para cima do jogador azulino. Essa aí um pouco sem bola do Alisson. Mocotó, né? Pegou por trás, está ali o amarelinho. Vai ser amarelado, camisa 100 da equipe do Santa Rosa. Aí ele tentou se justificar para o árbitro, ele já lançou logo dele assim, não, você pegou. Não, aí, ele, tornozelo. E ele tá mantendo a coerência, né? Porque o Moura, o Cristian Moura, foi o que levou o cartão amarelo na hora da falta por trás em cima do Silas. Então ele tá mantendo a coerência. Chegou atrasado, pegou o tornozelo do companheiro, do colega de trabalho. Aí, é. Na telinha aí tem um amarelo pro Pedro Senna, mas a falta foi do Alisson, né? Então isso. Deve corrigir já o GC. Mas aqui quem vai corrigir o ataque azulino é o Jaderson, que põe essa bola na frente de novo pro Silas. Cruzamento direto! Quase! Consegue alguma coisa por ali o clube do Remo. Insinuante o Silas, não sei se bateu mesmo pro gol para enganar todo mundo, mas tá aí muito ativo nesse primeiro tempo. O meio-campista Silas, participativo tanto ofensivo quanto defensivamente, Marquinhos. Sem dúvida, né? Tá tendo toda a liberdade de se movimentar do meio para frente. Flutuando, recompondo também. É um jogador muito preparado fisicamente, né, Bessa? A gente foi um jogador que já veio assim para cá, né? Um jogador que estava em atividade, que estava treinando, que estava trabalhando, né? É a característica dele, entendeu? Então por isso que a gente está vendo ele se movimentando bastante, porque é um jogador que não guarda posição. Jogador que está sempre dando opção por dentro, pela beirada e sem a bola, recompondo, ajudando também tanto o Renato Alves como o Henrique na marcação, que são os dois volantes do Clube do Remo. 19 minutos dessa primeira etapa, 1-0 para o Clube do Remo, gol do Silas. Leão em busca do segundo gol, lançamento na frente, buscava o Ribamar. Vai ficando mais para o goleiro Cláudio Vitor. Torcedor ligado na Remo TV, Bet Nacional, não perde nada do Clube do Remo. No canal oficial do Leão, amanhã tem Copa para a Sub-20, região metropolitana, Clube do Remo e craques do futuro. A partir das 3 horas da tarde, na primeira rodada da Copa Pará, a base azulina iniciando os trabalhos nessa primeira partida da temporada. Que eu digo das competições regionais, né? O Clube do Remo esteve na Copa São Paulo de Futebol Júnior, mas se tratando das competições do estado, é a primeira partida. O Clube do Remo que é o atual campeão da Copa Pará, não só região metropolitana, como também da Super Copa Pará, que reúne os campeões de todas as regiões do estado. Sabe quem estava nesse título, quem carregou o Clube do Remo? Quem? Felipinho. Olha a fé. E o Canu, artilheiros da competição, inclusive. O resultado está aí, né? Sendo aproveitados na equipe principal aí, rendendo bons frutos. Agora, que tarde é essa do Baianão, hein, pai? É, pra quem achou que ia chover. Sábado à tarde o cara poderia estar jogando aquela bolinha, aquela pelada do tradicional do final de semana, né, Marquinhos? Mas preferiu Verdade. Vir pra cá, o Baianão recebendo um público interessante. E, anote, pai, contra o Amazonas, não vai ter ingresso. Lançamento do Pedro Senna pra dentro da área. Chega a primeira defesa azulina com o Ribamar. Aí no detalhe. Mais uma vez a subida do Santa. Vem para jogar essa bola dentro da área. Vai o Renato, vai também o Rogério, que é quem ganha essa bola pro Davi. Ainda o Santa, tentou arrumar para a perna esquerda. Tenta o cruzamento. Ou sei lá, o chute. Sobe demais. Vai ficando de graça pro goleiro Marcelo Rangel. Peça.
Quatipuru nos acompanhando, viu? Olha, viu, que show. Um abraço pro Melo, lá em Quatipuru, que tá nos acompanhando. Tem pessoal em Santa Catarina também, quem tá mandando pra gente a mensagem é o Diego. Pessoal em Macapá, todo mundo assistindo o Leão. É, o Marclay acreditando em goleada. Eu falei em 4-0, ele tá dizendo aqui também que o Remo vai ganhar de goleada. É, se tratando de Copa Verde... É, diz aí o valor, isso vai ser definido a partir de amanhã já nas redes sociais do clube, já, você já pode estar acessando, que vai estar lá todo o cronograma de venda, valor e tudo mais. Só te digo uma coisa, te adianta, fera. Te adianta, porque quando chegar na terça-feira tá todo mundo mandando mensagem, ah, vem aí pra mim na sede, meu irmão, te adianta, garante logo o teu. Clube do Remo e Amazonas pela Copa Verde 2024, jogo da próxima quarta-feira. Acontece aqui mesmo no estádio Banco Parabainão, mas por enquanto estamos no Parazão. Atentos a todos os lances dessa semifinal, aliás, dessas quartas de final, valendo vaga para as semis. Entre Clube do Remo e Santa Rosa, no momento em que o Clube do Remo tem uma falta para jogar para a área. Preocupação total agora da equipe do Santa. Zagueiros azulinos já se fazendo presente. O Ribamar também está por ali. Cobrança foi curta, mas a arbitragem vai mandar voltar porque faltou. Ele mostrou, apito, inclusive, né? É. Ele apontou, ó. Faltou isso aqui, ó. Faltou apitar, então volta o lance pro Clube do Remo. Quando eu falei com o Atipuru, já apitou ponta de pedras aqui, Bessa. O G. Olha. Pro Carlos, quero mandar pro Carlos, o Eliseu Ferreira, Deco, enfim, uma galera boa de lá de Ponta de Pedras. Pérola do Marajó. Pérola do Marajó, daqui a pouco os outros 142 municípios também por aqui. Vem o cruzamento do Clube do Remo pra área, chega o Fracaroli, tira, mas ela volta no Silas. Mandou direto pro gol, Fracaroli também se colocou na frente. Insinuante o Clube do Remo. Tem mais um escanteio para jogar para a área. Saí do eu, pai. Isso aí. No alvo. Sei não, hein? Esse chute do Silas tinha direção, hein? Ia complicar para o goleirão Cláudio Vitor. Como entrou bem, como caiu bem essa camisa no Silas. Ah, tá. Pensei que tinha sido o chute que tinha entrado bem no adversário, que ele desabou, pô. Nocaute. Me assusta. Aqui é escanteio para o Clube do Remo. Raimar, daqui a pouco te conto uma curiosidade sobre a base e sobre o Raimar, viu, pro G Marquinho? Beleza. O jogo dá uma parada. Enquanto isso, que tentou mandar essa bola de fora. Apertou, aproveita. Tira, fera. Apertou, tira. Aproveita agora aí, que eu ia falar da base, que o Henrique deu esse chute agora aí. O Raimar tem uma curiosidade. O Clube do Remo, em 2021, foi campeão paraense sub-20. E o Raimar, ele estava no elenco do sub-20 durante uma partida. Égua, como mas assim? Mas faz parte do elenco. Era, acredito que semifinal. Inscreveram contra... ele. Inscreveram foi. Ele. Ele jogou a partida contra a Smack. Acabou sendo expulso nessa partida de estreia dele, com, sim, acho que 20, 25 minutos. Mas fez parte do elenco campeão. Ou seja... Não só o título da Copa Verde daquela temporada, o Raimar também tem um título de campeão paraense da base azulina. Que bacana. E essa e outras curiosidades, essa aí ele não me contou, mas outras curiosidades, como ele começou no futebol. Porque você não ia falar que ele foi expulso. É. Mas ele foi um dos personagens do Reicast, que é um podcast feito pela nossa equipe de comunicação aqui no Remo. Depois você acessa aí na Remo TV, ele conta da família dele, que tinha um quiosque de açaí lá em Manaus, que era a base, e ele... Meio franzino, pequenino, ainda sonhava com futebol, mas nem muita gente acreditar. Mas muito bacana a história de vida dele até se tornar um jogador, né, de futebol, hoje defendendo as cores do nosso Leão. Mais uma vez, está na sua segunda passagem pelo Clube do Remo, o lateral esquerdo, Raimar. Aqui 25, quase 26 da primeira etapa. Falta para a equipe do Santa. Marcelo Rangel atento. Vai posicionando uma mini barreira na frente da sua meta. Vai se posicionar para jogar essa bola na confusão. Próximo para fazer a cobrança, o Vandinho. Já autorizado. Vai mandar essa bola tranquilona nas mãos do Marcelo Rangel. Sempre que acionado, muito bem o goleiro
do Clube do Remo. Leão que vai saindo agora com o Henrique. Já aciona o Raimar. Fecha a marcação, ele sai e chama o Liger. Henrique vem buscar essa bola. Jonilson, Liger e Renato Alves. O sistema defensivo do Clube do Remo trocando passes. E aí o Silas, achando esse passe na direita. Na frente, buscava o Thales. O Jaderson. Melhor para a recuperação do Santa. E vai tentar o lançamento. Vai buscar o Pedro Senna. Bem recuperada a bola pelo Raimar. Que já aciona o Jonilson. Henrique, lançamento, encontrando o Raimar. Atravessando o jogo, o Clube do Remo buscando os espaços. Lançamento, buscava o Ribamar. Melhor para a marcação, o Chapurão foi lá perturbar. E o Ribamar também, toma a frente, ganha essa bola. Tenta o passe para o Chapurão, chega a marcação. Mais uma vez o Ribamar ali fazendo o inferno na vida da defesa do Santa Rosa. Tem escanteio para o Clube do Remo mais uma vez. Echapurã. A vaia fera. Vem para fazer a cobrança do escanteio, Echapurã. Olha o leão de pedra lá atrás, olha. Vem a bola mais baixa. Mas volta para o Echapurã. Agora Raimar com mais espaço. Manda o cruzamento na área. Sobe o Silas. De novo. Mandando essa pro gol. O goleiro Cláudio Vitor para fazer a defesa. Qual foi, goleiro? E sentiu alguma coisa também. Cara branca? Ribamar ficou na frente dele para impedir a saída rápida. A gente vai acompanhar mais uma vez o cruzamento do Raimar. O Silas mais uma vez aparecendo no detalhe, a cabeçada e o Cláudio Vitor fazendo a defesa. Ei, a gente pensa aqui, não, mas tá muito abafado, meu irmão. Tá muito abafado. Não tá um sol quente, mas tá muito abafado. Por isso mesmo, né? Foi acionado agora sim a parada técnica, que em outros jogos do Clube do Rio não tava acontecendo justamente por isso. Hoje foi necessário. Isso, exatamente, Bess. Eu também percebi aí que... Pelo mormaço. Mormaço, o jogo tá até um pouco mais lento, né? A gente não tá vendo tanta intensidade, tanto ritmo, até mesmo a equipe do Santa Rosa, que tá precisando do resultado, a gente não tá vendo eles conseguir essa intensidade, essa velocidade. E aí, o motivo, né? Acho que do goleiro ter sentido ali alguma coisa e a paralisação pra galera dar uma hidratada. Então, bora gerar na galera aqui? Bora mandar um abraço pra quem nos assiste e nos acompanha, nos dá moral. Mandar pro Hélio aqui, meu vizinho aqui, que ele mandou desde cedo aqui, lá no Caixaneira. Se tiver mais algum, vai salvando aí, que eu já vou dizendo aqui, olha. O Ney Dantas está abraçando o filho dele, Rian. Assistindo os dois, estão assistindo a gente aí na Remo TV. Pessoal em São Sebastião da Boa Vista, que manda pra gente a mensagem ao Magno. O Renan Gazeta, direto lá de Echapurã. Galera assistindo a transmissão aqui, beleza, show de bola. Tadeu tá dizendo que o goleiro tomou muito açaí com charque agora na hora do almoço. Eu não sei, mas hoje lá em casa, Marquinhos, foi pirarucu frito com açaí. Tô numa sede, mas já tomei dois copos desse de água aqui e não para. Maravilha. Tem mais aí, Marquinhos? Tem sim. Eu quero mandar aqui pro Márcio Aragão, lá em Tuquara, Baião. Um grande abraço pra ele e pro Jed, lá em Bragança. O meu amigo Jed, do Leões do Caeté, lá de Bragança. E a gente continua, pessoal, no bar do Seu Campos, lá no bairro do Tenoné. O pessoal coloca lá. É a televisão, ligada, a galera vai tomando uma e assistindo o jogo, né? Aqui no bairro do Tenoné, que é ali no Augusto Montenegro, né? Você chega ali no final, entra pra direita, pra quem vai sentido de cor assim, beleza. Todo mundo assistindo a gente e acompanhando a Remo TV. E Mocajuba, J. Batista. Falando em Mocajuba, quero mandar um abraço pro Mocajuba, ex-jogador, lateral esquerdo, Mocajuba. Que joga no futsal do Remo também, viu, Epugê? No Master? Mas é no Master. É, o Mocajuba e tudo. Já fomos lá, tá? Ele faz parte também da seleção Repatu, o Mocajuba, grande. E o J. Batista, que é um radialista lá de Mocajuba, que tá nos acompanhando aqui também. Parceiro nosso. Pra fechar, olha essa mensagem bacana aqui, olha. Bora, meu leão, mais uns dois gols. É, Remo TV, transmite a Série C para membros do canal. Ô, quem dera. Nosso sonho. Já pensaste? Um sonho. A Remo TV, porque isso não depende da gente, entendeu? Depende do ok e a liberação da CBF. Se isso viesse,
até para os clubes seria interessante, né? Comercializar mais, trazer receita, patrocínio, enfim. Mas não custa nada tentar, né? Nosso papel é pedir, vai que a CBF deixa. A gente sabe que é difícil, mas bora pro jogo, Bessa. Bora pro jogo que foi retomado por aqui com a defesa dos dois Diegos, zagueiros da equipe do Santa. Tentou sair, fechou os espaços do clube do Remo. Bola chegando o Davi, a roubada já vem pro Leão. Mas a bola acaba indo pro ataque de novo do Santa Rosa. Aymar joga na frente, o passe chega no Silas, já corta o primeiro, vai pra cima o Silas. Ficou sozinho, esperou a passagem de alguém. Sai jogando agora com o Jaderson. Na perna esquerda, bola pro Renato Alves. De novo, Jaderson. Henrique deixa de lado pro zagueiro Liger. Inversão com espaço, era buscando o Jaderson. Pouquinho. A intenção mais foi forte. Boa, né, Bessa? A intenção foi excelente, né? Mas o Jaderson não acompanhou, acho que também a trajetória, a bola acabou indo para a lateral. E esse que é o jogo, Bessa. O Remo jogando dentro do campo do adversário, trocando passe, tentando essa virada de jogo, né? Adiantar um pouco mais essa marcação para ganhar esse terreno e propor o jogo dentro do campo do adversário. Foi a primeira vez que o Remo fez isso aí na partida. E mais um lance aqui pro clube do Remo. A bola era forte. O Raimar ainda tentou aquele último gás. Outra vez vai ficando para a equipe do Santa Rosa. Bora explorar um pouquinho o lado treinador do nosso público. Entender o que, que o torcedor está achando dessa equipe e o que, que precisa melhorar. Já vi uma mensagem aqui falando de criatividade no meio de campo. Vai mandando a sua participação e daqui a pouco eu vou ler. Olha aqui o Ribamar deixando na esquerda para o Raimar. O cruzamento vem. Esbarra na defesa. Davi. Aliás, Pedro Senna sai ligando ali o turbo. Tentou lançamento. Se preocupou, acho que um pouco mais em correr do que passar. Quando tentou o lançamento, vai ficando de graça pro clube do Remo. Vai se organizar de novo na defesa o Leão. 33 minutos dessa primeira etapa. E Pugê, sobre essa questão aí, Bessa, do torcedor querer um pouco mais de criatividade, é porque vai muito pela característica dos jogadores, né? A característica dos jogadores, depois da saída do Camilo, não são jogadores de organizar, de criar, entendeu? São jogadores mais de combate, jogadores mais, tipo assim, meio atacante, né? Jogadores que são mais portador com a bola e tudo, mais driblador. E o único jogador que tem essa característica e está no banco é o Matheus Anjo. Nesse jogador eu vejo já essa organização, essa criatividade no meio de campo. E também o Silas, que é quem tá comandando tudo por aqui. Tentou cruzamento, Diego Macedo na frente. Ou seja, Silas, Jaderson, são jogadores que correm com a bola. Já o Matheus Anjo não, é aquele jogador que faz a bola correr, né, faz a bola chegar mais rapidamente, né, lhe dando um passe vertical, quebrando linha de marcação ali para a bola chegar melhor para o trio de ataque. Vem de novo pro ataque o clube do Remo com o Raimar. Vai mandar essa bola dentro da área buscando o Ribamar. Volta pro Henrique. A finalização de fora. Sobe demais, é tiro de meta para a equipe do Santa Rosa. Eu não sei se o Henrique tá querendo também fazer o gol dele, tá um pouco agoniado, mas é o segundo chute que ele já dá, que bate ali na barraca da Tia Nazarela, na Feira da 25. Tá muito precipitado nesse primeiro, né Marquinhos? Tem como evitar, né? Até porque você vai pelo teu gesto corporal, entendeu? Você não tá bem posicionado, né? O movimento corporal não tá encaixado, é melhor dominar e aí levantar a cabeça, tocar e tentar uma outra jogada. Entre duas finalizações, assim, um pouco mais pra fora, e uma assistência, hein? Mas é parte do jogo até aqui, o clube do Remo vai vencendo por 1-0. Isso talvez dê um pouco mais de tranquilidade e liberdade pra arriscar. Vai saindo na defesa mais uma vez o clube do Remo, buscando o ataque na passada larga do João Nilson. Já encontra o Thales na direita, subida do clube do Remo de novo. Fechou os espaços para a subida, o Thales segue com ela. Último contato foi do Santa Rosa, posse de bola ainda é do clube do Remo. Um detalhe aí, no centro o Thales. Lateral direito, Azulino lá atrás. O Josnel Burgos comandando as opções da equipe do Santa Rosa. Finalização do Ribamar. Reclamação do torcedor por ali num possível contato.
Arbitragem manda o lance seguir. Aí Renato Alves. Echaforã. Trabalha a bola com o Henrique. Mais avançado o Jonilson também, ali quase que como um lateral direito. Vai tentando fechar os espaços, olha. A saidinha do Lígia por ali. Na tranquilidade, Silas. Vem buscar jogo, se apresenta, tenta o lançamento na frente pro Thales. Vai ficar cara a cara com o Cláudio. Se enrolou por ali, mas chegou a tempo de fazer a defesa. Que passe do Silas, hein? Que visão do meio atacante azulino para ver a passagem do Thales. Aparecendo ali como elemento surpresa, né, Bessa? Ele usou o Ribamar como uma referência, né, para dar o passe por cima dele. Ele traz a marcação para abrir esse espaço na costa do Ribamar para infiltrada, né? Esse movimento surpresa do Thales, que por pouco, né, não consegue o domínio para finalizar. Um segundo a mais, acho que o Thales chegava primeiro para concluir. Olha, já chegou uma interação aqui, Marquinhos, do Marcelinho, dizendo o seguinte: organização de campo não quer dizer individualismo e também entrosamento. Os meias precisam ser mais tranquilos na hora do passe e também da infiltração. Depois você comenta. Pode ser agora. Isso, sem dúvida nenhuma. É muito importante, né, você ter esse passe tranquilo. Agora, os passes também, eles não tem que vir só também dos meio-campistas, né? Você sabe que, às vezes, o meio de campo ele é muito congestionado. Por isso que é importante você ter um primeiro homem do meio de campo como Henrique, com um belo passe, para dar uma inversão de jogada, que tu já pega de um para um. Os próprios laterais, como o Alan. Os laterais, o Lige, entendeu? Então, tem vários jogadores que têm também essa obrigação. Não é só o meio de campo, não, que faz essa bola... serve para dar assistência ou fazer o time jogar. Os laterais também, um primeiro homem do meio de campo e um zagueiro também são muito importantes nesse pré-jogo. Aqui é escanteio para a equipe do Santa Rosa. Sorriso. Vai mandando essa bola no meio. Renato Alves. Tira dali, tem o complemento da defesa do Silas, tenta o desvio. A bola vai ficando ainda com o Santa. Lateral no campo de ataque para o Santa Rosa. 39 minutos dessa primeira etapa. Vai se desenhando a ficar 1-0 por enquanto. E o Remo fazendo um bloco médio, né, Bessa? Dando a bola aí para a zaga, o primeiro homem do meio de campo jogado Santa Rosa, para explorar aí as costas em velocidade de transição rápida. Vai gostando um pouco mais do jogo nesse finalzinho de primeiro tempo. Santa Rosa vai aparecendo um pouco mais. Assim como Pedro Senna. Tentou o passe. Rogério foi. Na briga chega o Thales. E já manda na frente. Olha o duelo do jogo, que é o Ribamar com o Diego Macedo. Nessa o Ribamar consegue fazer o pivô para o Jaderson. Já passou o Thales. Acionado. Tentou essa bola na frente para o Ribamar. Chega primeiro a defesa do Santa, mas ainda segue no ataque o Leão. Aí o Silas trabalhando com o Jaderson. De novo na perna esquerda, arrumou o cruzamento pra área, chega o Davi. Completa por ali o Vandinho. Renato Alves no peito pro Henrique, tentou passe na frente, buscar o Echaporã. E a arbitragem vai pegar o lance de falta do Henrique. Falta pra equipe do Santa Rosa. Peça. Essa bola aí é a falta, né? Pensei que ia mostrar o lance do Jato. Esse cruzamento de pé trocado sempre ele vai ser fechado. Então não adianta o Chaparão ficar muito aberto aqui, né? Ele tem que entrar um pouco mais. Acontecer que nem aconteceu no primeiro gol que ele fez, que abriu o placar do jogo passado. Então ele tem que ser, entendeu? A sobra do Ribamar. Não tem como ele ficar muito atrás do Ribamar, porque essa bola sempre ela vai fechar e é importante você estar mais próximo, né? Mais dentro da área, próximo da linha da pequena área para tentar finalizar. Olha, o Nelson Passos mandou uma mensagem que está faltando mais qualidade no meio de campo e tem que encaixar esse time aí. O Matheus Anjos é uma peça que pode dar um pouco mais de qualidade. Já citou aqui sobre esse jogador, né? Isso. E talvez até, Marquinhos, não sei se você vai concordar comigo e o torcedor também, mas até pelo placar já construído, 4-0 no agregado, e para o jogador ganhar esse ritmo, acho que na volta do segundo tempo já poderia voltar com o Matheus Anjos. Concordo com você. Seria... Ele, na verdade,
ele já iria entrar no jogo passado. Se não é aquela quantidade de água no segundo tempo, era um jogador que com certeza ia ter no mínimo uns 15 minutos para jogar. Mas eu acredito que tem tudo para acontecer isso também, viu, Pugê? Se continuar assim, né, não chover mesmo e tudo, ele tem tudo para entrar. E olha aí o Ribamar de novo roubando essa bola. Passe pro Jaderson. Já se organiza de novo para ir pro ataque o Leão. Trabalha as opções. O clube do Remo mais uma vez. Henrique na frente. Tenta o passe. Mas a falta já tinha ficado para cima do Jonilson. Mais um amarelo no jogo agora pro atacante Rogério. Terceiro já para a equipe do Santa Rosa, né, Bessa? É, o terceiro amarelo do jogo e o terceiro pro time do Santa Rosa, que é o mais faltoso. Isso aí também, né, pai? Ficou até barato, do jeito que ele veio mostrando toda a sola da chuteira. Poxa dele, tem mais fita do que a caixa d'árvore de Natal lá de casa, mano. Tudo tá arrebentado. E tá sentindo o Janilson. No lance aí, olha, o Arthur até pontua. E a falta marcada para o clube do Remo, torcedor nas arquibancadas do estádio Vamparabainão, tranquilão, com a vantagem agregada de 4-0 para o clube do Remo, carimbando o Leão nas semifinais do Parazão Vampará 2024. E por falar em torcida, o fenômeno dando show, como sempre aqui, olha, chegamos à marca de 8, vou ser bem exato. 7.999 azulinos torcendo. E tem um aqui, rapaz, que tá agitando a galera. Marili Silva. Tá dizendo que vai perder. Eu acho que ela tá se referindo ao Santa Rosa, porque que ela não tá vendo o jogo, então. Porque só dá Remo. Mas continua com a gente, viu? Você é bem-vindo. Você tá tendo todo o carinho aí dos torcedores do Remo, que estão te recebendo de braços abertos aqui no nosso chat. Continua com a gente. Não muda de transmissão, porque hoje a atração do futebol nacional na TV é aqui. É o Leão, na minha, na tua, na nossa Remo TV. E é o Leão que vai pra frente de novo. Com Silas. Tão simpático ele, né, Bessa? É. Trabalhando. Olha aí a saída do Jader. Aliás, do Thales. Arrumou pra perna esquerda. Vai chutar. Mandou. Ainda o Thales. Finalização. Vem! Cláudio Vitor faz a defesa. Foi levando. Quando apareceu o espaço, clareou. O Thales finalizou. Aí a primeira travada. Aí a segunda. Na terceira, mandou essa bola. Tinha endereço. Cláudio Vitor foi lá pra conferir. Ele até pontuou ali, ó, minha perna direita, sou destro. Mas mandou bem demais o Thales. Mais um elemento surpresa dentro da área pro ataque azulino. Aqui o escanteio vem com o Raimar. Cabeçada do Silas, de novo. No alto, mas teve desvio por último do jogador do Santa Rosa. Outro escanteio pro clube do Remo. Chance de aumentar a vantagem. Vem Raimar mais uma vez para a cobrança nessa, um pouco mais fechada. Bacana é o torcedor no fundo, né? Manda fechado, manda aberto. O som do estádio é o melhor que tem. Chuta cruzado, manda em cima do goleiro. Para ver o que vai fazer o Raimar. Vem um cruzamento mais fechado para o meio da área. Outro desvio do Santa Rosa. Marcação dupla, até tripla para cima do Ribamar. E aí a chance do segundo gol do clube do Remo. Assim saiu o gol do Liger no jogo passado. Vem o Raimar de novo. Cruzamento mais aberto. Era buscando o Jonilson. Chega a defesa do Santa. E lá vem o Raimar atravessar de novo para fazer a cobrança. Mais um escanteio para o clube do Remo. E nessa vem o Echaporã. Mais um escanteio para o Leão. Quatro minutos de acréscimos determinou o árbitro. Vamos chegando aos 46. Mais três minutos para o clube do Remo aumentar essa vantagem. Echaporã. Bola para o meio. Sobe a defesa da equipe do Santa primeiro. Thales chamou o Jaderson para jogo. Ainda o Jaderson arrumou para a perna esquerda. O cruzamento vem. Encontra o Echaporã.
Foi pra jogadinha individual, o Chaporã tá valendo tudo. Raimar tenta o passe, vai ficando agora pra equipe do Santa Rosa. Thales foi lá na cobertura, não deu espaço. Manda essa bola pra fora. E o torcedor, hein, Pugê? Arerê, eu sou da remoçada até morrer. Rapaz, eu já vou te ser bem sincero, viu? Já tô com a cabeça no jogo com o Amazonas. Claro, com tudo respeito ao Santa Rosa, mas vai ser pequeno. Agora. É isso, torcedor fazendo a festa nesse finalzinho de primeiro tempo. Diego Macedo. Trabalhando com Pedro Sena. Foi lá o Silas pra roubar essa bola. Mas entendeu que, com falta. Falta marcada, falando do torcedor. Olha a imagem aérea dos torcedores nas arquibancadas do Pan Parabainão. Verdadeiro passeio, né? Esse aí é o lado da Almirante Barroso. É. Feliz da vida com a vitória momentânea e a classificação do clube do Remo. E vem pro ataque de novo com o Jaderson. Já vai procurando alguém no ataque. Era o Ribamar. Chega o Tico Fracaroli primeiro para interceptar. Vai saindo o Santa Rosa. Pedro Sena. Tá na hora mesmo dos jogadores darem uma animada aí, né? Né, Marquinhos? O torcedor tá fazendo a parte dele. Contei um minuto só aí. Contou um minuto pra acabar. E é o último minuto que vem com o Jaderson. Chamou a falta, bem pra cima dele. São os segundos finais desse primeiro tempo. Vitória azulina. Placar agregado de 4-0. Primeiro tempo vai chegando ao fim. Liger. Já aciona o João Nilson. Pode ir para sua última tentativa o Clube do Remo nessa primeira etapa. O lançamento vem, buscava o Chaporã. Melhor o Davi. Saiu bem da marcação lateral direito do Santa Rosa. Mas a roubada do Renato Alves vem. Essa eu sei também. Traz para o Henrique. Mas aí não há tempo para mais nada. Fim de papo nessa primeira etapa. 1 para o Clube do Remo, 0 para a equipe do Santa Rosa. O Clube do Remo nos primeiros 20, 25 aí, Marquinho, apresentou até algo, né, muito propositivo para jogo. Depois começou a equilibrar um pouco mais e precisava aí muito das ações das laterais, do próprio Silas insinuante. Mas o primeiro tempo tá bem vistoso, né? Os jogadores até se cuidando um pouquinho para a segunda etapa, mas o Clube do Remo se apresentou bem. Sim, o Remo ele conseguiu o gol muito cedo, né, Bessa? Com 7 minutos. E aí deu mais tranquilidade ainda, né? Se o placar já era favorável, né? Imagine você fazendo um gol com 7 minutos, o gol do Silas, né? Um jogador que se posicionou muito bem ali, ocupou o espaço que era do Jadson, e o Jadson acabou ocupando o espaço dele. Ribamar brigou por duas vezes com a defesa ali, conseguiu encontrar o companheiro, que aí dominou e finalizou corretamente, né? Daí o Remo fez um bloco médio ali, esperou um pouco mais a equipe do Santa Rosa a vir para o jogo para tentar alguns contra-ataques, mas teve alguns erros de passe, de lançamento, de bola vertical, diagonal, né? Enfim, então não foi um jogo com muita intensidade, foi um jogo médio, né? De velocidade média, até também pela temperatura, gente, que não é fácil. O juiz teve que parar ali um pouco o jogo para a galera hidratar, né? Então vamos aguardar o segundo tempo, vem algumas mexidas aí, de repente, Matheus Anjos, um jogador que pode pintar, o próprio Kelvin também, um jogador que pode aparecer, que sempre entra aí no decorrer da partida, para ver se a gente vê um segundo tempo com mais movimentação, com mais intensidade. Mas é aquilo, é o Remo jogando muito em cima daquilo que fez no primeiro jogo e que já fez no primeiro tempo, que foi 1-0, jogo tranquilo na mão. Então o time aí no ritmo de treino, né, nesse primeiro tempo diante da equipe do Santa Rosa. E Belém, bonita ou não? Linda. Eu não troco por nenhuma. Nem eu. Olha que eu já morei em várias aí como jogador de futebol. Ah, tu tem o nome, né? É, aí não tem como. Pensou Marquinho Carioca, ia ficar bacana. Não faça isso. Olha, dentro das opções que o Marquinho citou, Léo Lang pro gol, Bruno Bispo pra defesa, tem o Vidal que é lateral direito, o Natan na esquerda, Paulinho Curuá para o meio de campo. Opa! Fazer o gol e poder ajudar meus companheiros, né?
mas sabemos aí que tem um segundo tempo, tem algumas coisas a melhorar aí. Vamos ver por esse tempo a falar para nós aí no intervalo. Para, se Deus quiser, na segunda etapa aí a gente conseguir fazer o gol e matar e conseguir a classificação, se Deus quiser. E aproveitando, mandar feliz aniversário pro meu filho também, esse gol foi para ele, que tá completando um ano hoje. 4 anos. Filho, eu te amo, viu? Tamo junto. Qual é o nome dele, Silas? Noah José. Aí, o Luan José tá acompanhando. Boa, né? Noah. Eu entendi José. Também, eu também entendi Noah. Noah, o repórter se confundiu lá, Luan, mas deve corrigir já já. Dando continuidade aqui às opções para o segundo tempo. Matheus Anjos, Kelvin, Ronald, que também é muita velocidade. Canu com uma opção lá centralizado. E o Ítalo, também jogador de área. Bom, até agora ninguém ganhando o bolão, hein? O Marco Antônio 2-0, o Felipinho 3. Eu botei 4. Botou 4, o 3-3. Enfim, 1-0 momentaneamente para o Clube do Remo. Tem o segundo tempo ainda todo para você acompanhar aqui na Remo TV Bet Nacional. A gente vai para um breve intervalo aqui na nossa transmissão e daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo de, por enquanto, Clube do Remo 1, Santa Rosa 0, pelo Parazão Pampará 2024. Não sai daí, torcedor. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão, as mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. Aquele tio lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. É o nosso arroz, Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria, várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos, nós somos o time de ouro, as campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional, a Bet das vencedoras, a Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time.
Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Banpará. Banpará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu completa para você. A galera enlouquece se ele chega no salão. As mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É aquele tio lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. É o nosso arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Tempo ruim. A gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria. Várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro, as campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim, Bet Nacional, a Bet das vencedoras, a Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Banpará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Banpará. Banpará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão. As mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É aquele tio lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria. Várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos.
Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional. A Bet das vencedoras. A Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão. As mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. Aquele tio lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. Nosso arroz e o mar, Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas, o jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria, várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional, a Bet das vencedoras, a Bet das brasileiras. Agora sim, de volta aqui na Remo TV Bet Nacional, intervalo de jogo para Clube do Remo e Santa Rosa, 1-0 para o Leão. Clube do Remo no agregado vencendo por 4-0 e garantindo a sua vaga na semifinal do Campeonato Paraense, o Parazão Bampará 2024. Um segundo tempo ainda por vir, com mudanças já aparecendo na tela para você, torcedor. Matheus Anjos mais aqui separadinho, mas também o Natan e também o Kelvin. São as 3 mudanças que vem para o Clube do Remo nessa segunda etapa. Marquinho, Pugê. Olha, deixa bem claro que a gente não tem informação privilegiada lá de dentro, mas a gente acabou falando a mesma língua do técnico paraguaio, né? Moringo, porque acho que o pensamento é exatamente esse, de oferecer condições. O gramado está em condições bacanas, o dia está legal, sem risco de contusão, né, Marquinho? Então, o mais importante é estar colocando essa rapaziada mesmo para jogar, como você já disse. Kelvin, tem o Natan e o Matheus Anjos se movimentando aí como novidades para o Remo nesse segundo tempo. A gente acabou citando o Kelvin e o Matheus Anjos, né, que de repente poderiam aparecer aí tudo. Né, para mudar um pouco a história do jogo, dar essa criatividade que o torcedor quer no meio de campo e ter um lado mais agressivo também, né? Vamos ver que lado o Kelvin vai entrar. A primeira mudança é a saída do Echaporã para a entrada do Matheus Anjos.
já em campo e já aí na sua tela, o camisa 10 azulino. Sai o Jaderson para a entrada do Kelvin. A segunda mudança do Leão. Enquanto o quarto árbitro vai ajeitando a plaquinha dele para a terceira substituição, a gente está tão acostumado com o Echaporã com bastante movimentação, intensidade. Hoje ele não foi dessa forma, acabou meio que passando assim em branco, que eu digo, ele não conseguiu repetir aquelas boas atuações dele, né, Marquinhos? Citou poucas vezes o nome do Echaporã. É, realmente, além do Remo ter jogado pouco por esse lado aqui, quando veio ele não foi muito produtivo, né? A gente não conseguiu ver. Só uma jogadinha que ele faz curto ali, rapidinho, em cima do Rogério, né? Faz o cruzamento ali e tudo, mas foi pouco participativo nesse primeiro tempo, o Echaporã. O Leno que tá dizendo aqui, eu não sabia que o Echaporã ainda tá na mesa de transmissão, não sabia que ele era comentarista, falando que eu sou parecido com um dia desse é a temporada toda, poxa. Um dia desse eu passei aqui, aí ele me chamou assim, epa, deixa eu te apresentar a minha esposa aqui. Ó, esse aqui que dizem que sou eu lá na minha cidade, o pessoal manda mensagem pra ele que assiste a gente aqui. Acabei conhecendo a família do Echaporã. Gente boa, rapaziada. Bom, a última mudança apareceu ainda há pouco também para você, torcedor. O Raimar saindo para a entrada do Natan. Mudança também na lateral esquerda. E saída de bola do Clube do Remo. Bola rolando para essa segunda etapa. Clube do Remo e Santa Rosa, as quartas de final do Parazão Bampará 2024. Três mudanças para a segunda etapa. Matheus Anjos, Kelvin e Natan, sangue novo na lateral esquerda e também no ataque azulino. Vamos dar uma organizada também agora, Bessa? Vamos lá. O Silas, ele foi jogar, né, como extremo pela esquerda, o Silas, tá? E o Matheus Anjos centralizado, sendo esse meia na frente dos dois volantes ali, Henrique e Renato Alves, e o Kelvin pelo lado direito aqui, né, ao pé contrário, no lugar do Jaderson. Não que isso seja o que vai acontecer só, porque o Silas se movimenta bastante. Aqui o Natan vem para o cruzamento, a bola vai chegando para o Silas. Passa. Mas ainda sobra para o Thales. Vem o cruzamento na área. Olha o Matheus Anjos. Nossa. Ele é diferente. Clareou na frente dele, mandou de perna direita. O primeiro passe dele para o cruzamento do Natan já foi invocado. Nessa aí a bola aparece para ele. Cruzamento do Thales. Só aquela cavadinha, ó. Ó. E o Matheus Anjos tenta pegar ali essa bola de primeira linha de fundo, mas um minuto de jogo já mostrou aí que quem entrou ali já tá participando. Só o primeiro toque que ele deu na bola no meio de campo, ele já deu uma tapa de primeira aqui do lado esquerdo. Quer dizer, é um jogador que sabe o momento certo de dar um toque na bola, dois toques na bola, né? De entrar na área também. Ele tem essa característica também, ele não fica só fora da área esperando um rebote para finalizar, ele entra na área também. É um jogador, se quando tiver 100%, pode ter certeza que vai ajudar muito, até porque foi o que a gente viu, né, Pugê? Logo quando ele entrou, né, sendo esse jogador diferente no meio de campo, né, com toque refinado, com visão, né, e pisando na área para finalizar. É isso, um minuto de jogo, o Clube do Remo já foi para cima do Santa Rosa. É a roubada de bola, já acontece de novo. Olha aí ele, Matheus Anjos. Na frente pro Ribamar, Silas. Segura, prende, chama a falta. Falta marcada para cima dele. Como bem decifrou o Marquinho Belém, o Silas vencesse extremo pelo lado esquerdo. Não confiaria tanto, porque o Silas está flutuando tanto no jogo. É um falso extremo, né? Ele tem essa característica igual do Marco Antônio. Sim. Né? De jogar um pouco mais por dentro. E é bom que o Natan, se souber, vai ocupar muito aquele corredor que vai estar sempre aberto para ele passar e fazer a jogada de profundidade. Enquanto isso, o Remo vem de novo pelo lado direito. Thales chama alguém para jogo, aparece o Renato Alves. Aí Natan. Chega essa bola para o Silas. Mandou ali a de esquerda. A bola foi subindo. Vai a linha de fundo. E é tiro de meta para o Santa Rosa. Essa tentativa aí foi até para mostrar que tá tudo bacana com ele, né? Na última finalização, penúltima na verdade, acabou passando um pouquinho de giz a mais no taco dele, que a bola espiou para a lateral, tava de frente. Poderia ter sido o segundo dele e o segundo do Leão. Mas é um jogador que de fato tá caindo muito bem, entrou muito bem nessa equipe. Saída de bola do Santa Rosa. Leandro Cabecinha foi quem entrou no lugar do Davi, tentou o passe. Na esquerda vai ficando de novo pro Santa Rosa. Mas não, Afro inverteu, deu pro Leão.
Aí o Thales chamando alguém pra aproximação. Tem o Matheus Anjos. O Kel. Ele preferiu o Kelvin. Outra bola que vai ficando pro clube do Remo. Vai ganhando terreno. Chama pra jogo agora a bola. Lançada pro Ribamar. Aliás, pro Kelvin. Tinha o Ribamar no duelo, mas o Santa tenta sair de novo. Arbitragem vai pegando a falta do Thales. Pra cima do Sorriso. Falta pro Santa Rosa. Primeiros minutos dessa segunda etapa. Clube do Remo 1-0 diante do Santa Rosa. Gol marcado no primeiro tempo pelo Silas. E o Leão vai fazendo 4-0 no agregado. Zero chances pro Santa Rosa até aqui. Tirando só aquele chute, do Rogério no primeiro tempo, né? Mesmo contestado ali, ele tira da marcação e o Marcelo Rangel teve que se jogar ali. Vai lá, deu a falta do Matheus Anjos. Já ia partir pro ataque o clube do Remo. Os primeiros 5 minutos da segunda etapa. Pro torcedor que acompanha a gente na Remo TV Bet Nacional, não esquece de deixar o like na transmissão. A galera acompanhando aí de todos os lugares possíveis desse mundão, ligados e torcendo pro clube do Remo, que vem pro ataque de novo. Olha aí a subida que tentava o Ribamar. Falta pra cima dele. Torcedor mandando mensagem em todos os lugares aí, né, Marquinhos? Verdade, eu quero mandar pro um cara muito especial aqui, que é o Adam, lá da loja Rei da Amazônia, do Castanheira, viu, Pugê? Boa. Cheguei lá, a gente foi muito bem atendido. Acabamos aqui, ó, adquirindo a camisa arrancada, que isso aqui serve pro Remo também, né? Que tá dando essa arrancada aí pra mudar os ares aqui pelo Bainão, né? E aí o Adam tá lá sozinho, viu, Bessa? Ele falou, sozinho acompanhando lá no telão da loja Rei da Amazônia do Caixaneiro. Adam, muito obrigado pela moral, meu parceiro, pelo atendimento. Você é o melhor. Olha aí o Matheus Anjos no giro, consegue essa bola pro Silas. O cruzamento vem pro Natan, chega primeiro a defesa, quase o Natan arruma o escanteio. A arbitragem dá só o tiro de meta. Lance rápido do clube do Remo, cheio de gás o Natan. Tô gostando desse time no segundo tempo, hein? O próprio torcedor que entende de futebol, acompanha, assiste e sabe o que tá vendo, percebeu que se tratou de um Remo meio inofensivo durante o primeiro tempo, jogando aquele basicão suficiente para vencer. E agora o que a gente tá vendo é um Remo bem mais agressivo, né, Marquinhos? E lá vai de novo. E lá vem de novo com o Matheus Anjos, tenta o cruzamento, vai sobrando essa bola no Kelvin. Henrique variou na perna esquerda, sobe demais. Linha de fundo, pode concluir, Marquinhos? Sem dúvida, a gente viu a equipe do Santa Rosa depois dos 4 minutos passando do meio de campo, né? Um Remo com uma postura completamente diferente, a gente vê um time mais agressivo, né, mais intenso, né, tanto por dentro com o Matheus Anjos, como pelas beiradas, porque tem o Kelvin que entrou e o próprio Silas acabou indo lá pelo lado esquerdo. A gente está vendo o Remo agora fazendo um bloco alto, olha aí, marcando a saída de bola da equipe do Santa Rosa, forçando o erro. Exatamente, aí logo recuperando e aí tendo a posse de bola para criar as oportunidades. Mais um lance para o clube do Remo. No detalhe, o Netão, treinador do Santa Rosa, também uma história fantástica vestindo a camisa azulina. Enquanto isso, vai recomeçando tudo na defesa do clube do Remo. João Nilson passa na frente, buscando o Kelvin. Matheus tentou sair, mas a recuperação vem com a equipe do Santa. Leandro na frente, encontra o Rogério. Fecha o tempo e o espaço para cima dele. Henrique foi para fazer a cobertura para cima do Vandinho, acabou fazendo a falta também. Falta marcada para a equipe do Santa Rosa. 8 minutos de jogo e você acompanhando na Remo TV Bet Nacional. O clube do Remo em todos os detalhes, o Leão que tem no meio da semana compromisso pela Copa Verde. Clube do Remo e Amazonas.
Fique atento nas redes sociais para saber tudo sobre esse jogo, ingressos, horário, pontos de venda, tudo do mais querido você. Fica sabendo sempre nas redes sociais do Clube do Remo, @ Clube do Remo no Twitter, Instagram, no Facebook. E claro, na Remo TV Bet Nacional, sempre as informações em compacto por aqui no canal oficial do Clube do Remo. Vem o Santa Rosa com um sorriso, deixando o passe para o Davi. Devolução no sorriso, aparece o Alisson. Clareou para a perna esquerda, Alisson. Sobe demais. Linha de fundo. Tiro de meta para o Clube do Remo. Vem o goleiro Marcelo Rangel, sai jogando com o Jonilson. Muito. Para um zagueiro é bom, né, Marquinhos? Ser discreto no jogo, mas bem apresentável. O Jonilson ao lado do Liger também. A defesa do Clube do Remo bem discreta, podemos dizer assim. Isso é importante. É importante, né? Principalmente o Jonilson, que está tendo a sua primeira oportunidade. Mas mesmo sendo discreto, se você tem espaço para conduzir a bola, como a gente está vendo ele tendo, entendeu? Para fazer uma virada e tudo, tem que fazer. É muito importante você fazer sempre algo a mais, que é para que o treinador ele possa ver todas as suas características, todas as alternativas, o repertório que você tem, né, para justamente você contribuir não só na marcação, mas também com pré-jogo, propondo o jogo, saindo jogando de trás, como ele vem saindo com muita qualidade. Vai ganhando espaço, assim como o Renato, que consegue botar essa bola para o Ribamar, porém, um pouco mais avançado, o atacante azulino vai ficando essa bola para a equipe do Santa Rosa. Opa, e por detalhe, por essa imagem, né? Por essa câmera. É, pelo ângulo, pelo, né, Marquinhos? Ângulo, é. Pelo ângulo. Percebe-se que o jogador do Remo está bem mais próximo ao círculo central do que o zagueiro do Santa Rosa. A vida que segue. Vai saindo a equipe do Santa Rosa. Bola chega para o Leandro Cabecinha. Chega no duelo com ele também o Thales. Teve que atrasar essa bola, sai jogando com o Fracaroli. Chama o outro zagueiro, Diego Macedo. Aí vem saindo de novo o Santa, recuperação azulina. No perde, ganha, essa bola vai ficando para o Santa depois dessa falta. Sorriso, tentou botar na frente, carga para cima dele. Pega a falta. Arbitragem, falta do Henrique. Pra cima do Sorriso. Falta um pouco frontal, mas distante. No detalhe, a chegada do Henrique pra cima do Sorriso. Tem um ponto positivo que é importante a gente colocar aqui, Bessa. É o Remo defendendo, né? Independente de quantos o ataque do Santa Rosa está vindo, mas a gente está sempre vendo o Remo, no mínimo, com 7 defendendo. Isso é bom, né? Você está bem compactado para você justamente dar alternativa só do chute de fora da área do adversário, né? Não infiltrar, né, com a bola, ou tentando, a não ser uma jogada individual, como foi agora, para de repente cavar uma falta e tudo e ter essa oportunidade na bola parada. Mas é o que eu venho percebendo, é o Remo ali defendendo com mais gente, coisa que a gente via muito no mano a mano antigamente. O bloco defensivo realmente está muito mais ajustado e acompanhando o ritmo de todo mundo. Aqui tem falta a equipe do Santa Rosa. Vem o Rogério para a cobrança. A bola fica na barreira do Ribamar. Foi ali para o duelo. O Mourinho até saiu de perto. A bola fica para o Santa. Chega o Silas. Mais uma falta para a equipe do Santa Rosa. A mensagem continua chegando, o Jorge Lourenço dizendo: por um momento eu pensei que o Leão estava jogando contra o seu filho, a camisa é igual. Abraçando a rapaziada lá em Curitiba assistindo. Tem mensagem também do interior do estado, quem manda pra gente é o Alisson lá de Capanema. Galera reunida, todo mundo assistindo lá no Bar do Beto. E vem novidade no Leão, Ronald. Novidade no Clube do Remo, quarta mudança do técnico Gustavo Mourinho. Ronald, camisa 15, entrando no lugar do Silas, camisa número 95. Daqui a pouquinho o Marquinho vem para mencionar aí a participação do Silas, muito efetivo no primeiro tempo, no segundo aí um pouco mais discreto, mas
num contexto geral, um saldo bem positivo. Nathan. Quebra essa bola na frente, vai ficar só o Alisson para sair jogando para a equipe do Santa Rosa. Olha o lançamento, buscando o ataque. Era o Sorriso quem é no duelo, ainda ele. Dois na marcação, ele sai jogando na direita com o Davi. Preparou o cruzamento, ameaçou. Ainda vem o Santa, Davi arrumou o espaço. Marcelo Rangel para fazer a defesa. Uma bola venenosa desviada. No detalhe, o Davi. Depois da finalização, a bola contou com um desvio no meio do caminho. Bola enjoada. E o Marcelo Rangel bem demais para fazer a defesa. Literalmente com a ponta dos dedos. Estava no limite já, ele conseguiu retornar e colocar a bola para escanteio. Fecha mais uma aí, Marcelo. É, o jogo fica meio morto, mas quando precisa, tá atento. Cruzamento vem para a área. Mais uma vez, vai ficando para a equipe do Santa Rosa. Outro escanteio para jogar na área. Todo mundo atento. Deu para ver até ali uma conversa do Thales com o Marcelo Rangel. Vem o Santa Rosa de novo, a bola fica. Num cruzamento curto, Nathan chega. Que batida é essa, hein? Quer bater estilo a lá Marcelinho Carioca? Bora ver se a câmera pega legal. Olha aí. Bem enjoado para a cobrança. Mais uma vez, essa um pouco mais aberta. No bate-rebate, sai o goleiro Marcelo Rangel para ficar com ela. Marquinho, duas perguntas para você. A atuação do Silas no jogo até aqui e o que muda com a entrada do Ronald? Né? Claro que ele vai ser o extremo. Isso. Mas o que configura no ataque do Clube do Rio? Daqui a pouco você vê, porque o Leão já vem de novo pro ataque. Thales. Aciona o Matheus Anjos. Vai virar jogo. Nathan para ele aí, que entrou agora. Ronald já foi para o primeiro corte. Chega no Matheus e ficou para trás, jogou para a perna esquerda. E o cruzamento rasteiro, buscava o Ribamar, tem que tirar a defesa. E é escanteio para o Clube do Remo. Que jogadinha do Matheus Anjos mais uma vez, hein? Ele viu que fechou o tempo para ele chutar na perna direita. Puxou para a esquerda, tentou o passe. E levanta o torcedor azulino. A bola, quando chega nele, alguma coisa acontece. E sempre ele dá continuidade na jogada. Seja para ele finalizar sozinho, seja para ele servir um companheiro. E é ele quem vem para a cobrança do escanteio. Pode pintar o segundo gol do Clube do Remo, Matheus Anjos. Bola sobrevoa e vai ficar nas mãos do goleiro Cláudio Vitor. Então, Marquinhos, que configura essa mudança no Clube do Remo? E o Silas, né? Muito participativo. Deixou uma boa impressão nesse primeiro jogo como titular dele, o segundo com a camisa do Remo. Sem dúvida, concordo com você, mas um jogador que chega para fortalecer o elenco, né, vai brigar ali com o Jadson, vai brigar ali com o Marco Antônio também, mas é importante você ter um jogador, né, que é muito forte fisicamente, que é o que a competição do Campeonato Paraense pede, a Série C mais ainda, né, então um jogador que é muito forte fisicamente, tem a sua qualidade técnica também, né, um jogador da jogada individual, aquele jogador que joga aberto, fechado, entra na área também para finalizar, então é mais um que chega aí para contribuir. E quem ganha com isso é o treinador, é o elenco, né? Que aí vai ter mais um jogador nessa posição aí para qualificar, seja jogando por dentro ou pela beirada. E aí entra o Ronald, que é um jogador que todo torcedor conhece, que a gente conhece, um jogador também de beirada, um jogador de profundidade, que vai tentar aí, né, mais uma oportunidade para colocar correria por esse corredor esquerdo junto com o Nathan. Foi a quarta mudança do Clube do Remo. A entrada do Ronald no lugar do Silas. Enquanto isso vai acontecendo, mais duas mudanças no Santa Rosa. Felipe Vigia no lugar do Sorriso. Já no detalhe para o torcedor. Enquanto isso tem uma falta a equipe do Santa Rosa. Atenção total na área do Clube do Remo. Viu, Leandro? Cruzamento vem, passa por todo mundo. Vai para a linha de fundo, tiro de meta para o Clube do Remo. Torcedor que acompanha a gente na Remo TV Bet Nacional, amanhã tem estreia da base azulina na Copa para Sub-20 região metropolitana. Clube do Remo e craques do futuro a partir das 3 horas da tarde. Jogo que acontece no Seju e tem transmissão exclusiva
da Remo TV Bet Nacional, a base de valor, começando os trabalhos nesta temporada de 2024 na Copa Pará Sub-20. Aqui quem vem é o Matheus Anjos. Já consegue o passe, encontrando o Thales. Cruzamento vem para a área, buscando o Ribamar. Passa dele, passa do Ronald também. Mas volta ainda para o Natan. Cruzamento vem para cima da marcação do Davi. Escanteio para o clube do Remo. Mais uma subida do Leão. Está amadurecendo esse segundo gol do clube do Remo. O torcedor vai fazendo a festa nas arquibancadas do Bamparabaenão. Jogando junto, né? Como sempre. Aí tentou levar vantagem o Natan. Falta pra cima dele. Sabe cantar essa aí, Pugê? Essa não. Pugê, olha aí, Pugê. Olha a jogada. Pugê, quando você puder, pergunta pro... Como a gente falou do futsal, né? Adulto do clube do Remo. Pergunta pro Natan se ele passou pelo futsal, né? Que a gente vê de vez em quando ele fazendo essa jogadinha. Essas penteadas na bola, né? De pisar, de tentar rolar por debaixo das pernas, dar uma caneta. Tem característica, e tem perfil que passou por lá. Pelas quadras. Né? Vem mais uma vez o clube do Remo para jogar essa bola na área. Matheus Anjos. Foi. A barreira. A cobrança. Mas vai ficando pro clube do Remo de novo. Com o Natan. Vai começar jogando com o Henrique Vigia. Vai se reposicionando outra vez no campo de jogo o clube do Remo. O Remo é o dono da situação, tirando aquele chute ainda há pouco, né? Mas olha aí, ó. Jogadores do Santa Rosa todos atrás. É aproveitar isso aí, né? Essa superioridade para fazer mais e ganhar moral. Vem trazendo a bola o Liger. Matheus vai se desmarcando. Natan passa na esquerda. Chega a marcação do Santa. Último contato foi do Natan. A bola vai ficando para o Santa. Mas se atrapalha na saída de graça essa bola para o clube do Remo. Vem para partir para o ataque de novo, Leão. Agora buscando o Natan. Chega a defesa do Santa. Vai sobrando essa bola com o Rogério. Tentou botar na frente. Ficou no meio do caminho, mas a arbitragem pega a falta para cima dele. Pensa, Luiz Carlos está assistindo a gente, o jogo do Remo, lá em Fortaleza, está perguntando sobre quem é o próximo adversário. Se tratando de Campeonato Paraense, a gente vai conhecer quem passar entre Ituna e São Francisco, lembrando que o São Francisco venceu a primeira por 1-0. Só que na quarta-feira, 8 horas da noite, tem Copa Verde, a gente vira a chave, muda de competição, 8 horas aqui no estádio Baenão. E claro, o torcedor já fica naquela expectativa, vai passar na Remo TV? A gente até falou isso na nossa abertura aqui, no nosso pré-jogo. Estamos preparando, todo mundo é ciente do que aconteceu no primeiro jogo, tivemos uns probleminhas técnicos, mas pode esperar, a CBF dando ok, a autorização, a gente vai estar trazendo para você uma transmissão top. Pode anotar. É isso, então respondido aí para o torcedor. Amanhã sai a definição, né? Do adversário do clube do Remo. Passando para as semifinais, o clube do Remo adquirindo essa vantagem tranquila por aqui, mantendo ela e administrando o momentâneo 4-0, vai passando para as semifinais do Parazão Banco Pará 2024 e aguarda amanhã o duelo entre São Francisco e Tunaluso. Tem Leão então amanhã também, né? O Leão Santareno contra a Tuna pela manhã, a vantagem do São Francisco. E só lembrando, né, Bessa, que na primeira fase o Remo não ganhou nenhum dos dois adversários, né? Exatamente. Perde pra Tuna no Baenão e empata com o São Francisco também no Baenão, que é quando cai o Ricardo Catalá. O troco vem. É outro campeonato, é outro jogo, cada jogo é uma história, mas é importante lembrar desse detalhe aí pra justamente se preparar mais ainda pra ambos, né, esses adversários aí que amanhã vão se enfrentar, e daí vai sair o adversário do Remo na semifinal. Alguém vai ter que pagar essa conta. Por aqui, 23 minutos. Do segundo tempo, o clube do Remo administrando muito bem a vantagem. Volta e meia, aparece uma bolinha ali na frente para uma finalização, mas por enquanto está começando na defesa. Liger
vai tentando atrair a equipe do Santa Rosa. E os espaços vão aparecendo. Jonilson na frente. Buscava o Renato Alves. Atrapalha a condução da bola. O Leandro Cabecinha. Foi marcado ali um contato. Posse de bola vai ficando pro Leão. Marquinho, muita gente aqui no chat pedindo a presença do Ítalo no lugar do Ribamar agora para dar um calor maior nesse segundo tempo. O que, que você acha? Sim, é um jogador também, né, uma das grandes contratações que o Remo fez para a temporada. Um jogador que foi artilheiro da Série B do ano passado. Muito forte o passe, Bessa, não vou nem lhe chamar, porque já, pelo passe já vi que a bola ia sair pela linha de fundo. Então é um jogador que começou bem, depois teve uma queda, depois retornou novamente, né, a fazer um bom jogo, fazer gols. E aí vem a lesão, né, Pugê, do Ítalo, que aí ele teve que voltar para a estaca zero, né, passou por toda a preparação para você retornar novamente, está à disposição, vem frequentemente vindo como opção no banco. E é mais um jogador que pode entrar sim aí para ganhar mais minutagem, ganhar aquela confiança, porque às vezes você se recupera clinicamente, mas às vezes o psicológico, né, ainda fica meio que inseguro e tudo. Mas é importante sim entrar, até porque é um jogador que tem esse faro de artilheiro, né, um grande finalizador, principalmente se a bola chegar, porque é aquilo, pro atacante a bola tem que chegar. Pra, isso porque... eu ia comentar com relação ao Ribamar também, porque às vezes se faz a crítica em cima do profissional isso. E a gente tem que olhar o contexto do jogo. A bola não tá chegando. Vai lá. É o Kelvin, que vai trazendo o clube do Remo pro ataque de novo. Henrique. Passe era no Matheus. Retomada do clube do Remo de novo. Henrique acha o Ronald no meio do caminho. A passagem vem pro Natan com liberdade. Olha o Natan, chute cruzado! Gol! Aparecendo dentro da área, recebendo com liberdade e mandando. Posição legal, hein? A finalização cruzada pro fundo do barbante com muita liberdade. O Natan foi lá, finalizou e faz o segundo gol do clube do Remo. Eu dizia, a bola fica por aqui na defesa, pinga lá dentro da grande área. Numa dessas, o clube do Remo aumenta a vantagem. 2-0 pro clube do Remo. No agregado agora tá 5, bem encaminhado, até demais, carimbado quase que todos os dois pés nas semifinais, Marquinho. Bessa, quando você tem a troca de passe com movimentação, você acaba confundindo a marcação, né? Então, do penúltimo passe pra finalização, foi muito parecido com o primeiro gol do Silas, né? Então, só que o Ribamar, ele briga ali e tudo, e não, e o Remo não, trabalhou aqui de trás, a bola veio com o Henrique, voltou no Henrique, o Matheus Anjos veio receber... Né? E aí o Henrique acha o Ronald vindo por dentro para receber e o Natan ocupando o espaço do Ronald para justamente aparecer livre para receber essa bola e finalizar. O Remo fazendo seu segundo gol aí aos 25 minutos do segundo tempo. Né? Quando teve a troca de passe, né? A troca de passe de pé em pé e a movimentação, houve a jogada, né, para você finalizar, e aí o Natan finalizou muito bem. Muito bem. O Marquinhos já comentou tudo praticamente sobre o gol. Eu tenho que comentar sobre a comemoração. Rapaz, o Thales foi dar um pulo no meio da galera aí. Parece que o pessoal combinou de sair da frente dele. Quem caiu? Essa imagem vai rodar, viu? Para que não tenha acontecido nada demais com ele. O corpo tá quente também, né, Marquinhos? Tá valendo tudo. A gente treina até queda também, a gente treina. Mostra até a felicidade, né, do Thales com a atuação, né? Com o gol, né, do Natan. Que é outro jogador que também estava se recuperando, também estava entregue ao NASP, volta. Olha a arquibancada lá no fundo, Bessinho, olha como tá bonito. Começou, olha. A iluminação do torcedor azulino nas arquibancadas do estádio Banco Parabainão, 2-0 para o clube do Remo. Essa é a relação que a gente quer, Bessinho, inclusive, para pegar esse gancho sobre a torcida. É muito importante a gente deixar claro aqui, o comportamento nas arquibancadas tem que ser esse aí, olha. Com festa, sem arremessar, olha aí quem a gente estava pedindo. Sem arremessar nada pro gramado, viu, o Campeonato Brasileiro aí, da Série C, jogos decisivos na Copa Verde, então tem que torcer vibrando, comemorando, nada de... Seja um copo de cerveja na hora de uma comemoração de gol, ou então tá a cabeça quente por alguma situação, não arremesse nada pro gramado. Festa na arquibancada, jeito de torcer é assim.
comemorando. E no detalhe, a última mudança do treinador Gustavo Mourinho. Ítalo em campo no lugar do Ribamar. Feitas então as 5 mudanças no clube do Remo. Aqui tem falta para jogar na área a equipe do Santa Rosa. Leandro Cabecinha vem na perna esquerda para jogar essa bola na área. Rafa vai dar uma segurada por ali. Enquanto a gente aproveita para ver a festa do torcedor azulino. E tem festa também, viu, Bessa? É o Anselmo, tá? O Sargento Anselmo da Rodoviária Estadual, viu? Metido a goleiro na pelada ele, sabe, Bessa? Uhum. Entendeu? De vez em quando ele quer defender umas faltas aí, uns pênaltis, entendeu? Só digo, olha, vai com a mão forte, porque senão... Se não, fera. Quebra a muñeca, quebra a muñeca. Falar em, né, festa, falar no bairro da Cidade Velha, também tá rolando um churrasco, aniversário da sogra hoje. Betânia Mendes, no berço, tá só me esperando. De eu chegar... Essa sogra deve ser uma mãe, né? Toda a transmissão, mãe, ele tem que citar a sogra dele. Pô, mas hoje é aniversário toda dela, a transmissão, posso passar batido. Cara. Ou não, lógico, com certeza. A mesa dele deve estar pronta lá. Tô te falando, cara, olha. Alô, Fábio Araújo também lá no Guamá, torcedores azulinos também. Fazendo uma grande festa em todos os cantos do Pará. Torcedor azulino tranquilão, torcendo pro Leão. Muito mais feliz agora com o segundo gol azulino. Enquanto isso, vai tentando subir a equipe da Santa Rosa. Volta essa bola com o Alisson. Trabalha e chama para jogo o Ficha. Devolução de bola com Pedro Senna. Aí de novo, 1-2, a chegada do Natan. Vai se complicando, foi ali cheio de vontade. Acaba fazendo a falta o Natan, autor do segundo gol azulino. Como bem mencionado pelo Marquinho, quase que um espelhamento do primeiro gol do clube do Remo. A bola trabalhada na frente da grande área, aparecendo ali para mandar um chute cruzado. No primeiro tempo, o Silas de perna esquerda e no segundo, o Natan com a perna esquerda. Os dois gols azulinos neste sábado. Por aqui vem o Santa. Invade a área. Conseguiu ainda tomar a frente o Thales. E a recuperação do clube do Remo vem. Kelvin no meio para o Matheus Anjos. Dominou, tentou arrumar espaço. Clareou. Chega a marcação. Estava esperando aparecer alguém. Bola de novo no Matheus. Tentava o passe. Busca e quase se complica a defesa do Santa. Vai ficar um escanteio de graça para o clube do Remo. De graça, mas valeu ali o duelo, o empate, o susto que o Ítalo deu para cima da marcação. Ficha ficou pelo caminho. E o clube do Remo tem um escanteio para jogar na área. Outra vez aí, ó, Ficha olhou para cá, só viu o Ronald. O Ítalo chegou para dar aquele susto. E o escanteio está marcado para o Leão. Ficou no chão. O Ficha recebendo atendimento. O Thales ali que está em todo lugar, né, Puxê? Está na comemoração, está ali acompanhando. Você sabe que durante a nossa transmissão eu fico com o aparelho aqui conectado. Eu fui olhar a imagem de novo, rapaz. Fizeram o bolinho e chegou tudo alegre, feio, pra comemorar, quando ele pulou e parou pro outro lado, mano. Ele errou o cálculo, não foi? Foi com muita vontade, mano. Muita vontade, ele, olha. Tá bem de impulsão ele, olha. Mas ele vai por cima do alambrado, ele. A Rayane dizendo aqui, olha, contra a camisa azul e branco é fácil. Tá aqui, se tornando. Olha o Matheus Anjos, bola pra dentro da área, Jonilson! De cabeça! Direciona essa bola pro meio. Melhor pro goleiro Cláudio Vitor. Dava até pra dominar, mas é zagueiro, né? A gente não vai... Isso. Olha aí, peça. Olha a roubada do Matheus Anjos. Vem o clube do Remo de novo. Matheus ameaçou o cruzamento, espera a chegada de alguém. Tá sozinho, foi pra cima. Ainda ele, Matheus. Chutou, a bola passa na frente do gol. Um susto ali pro Cláudio Vitor. Fez o que quis o Matheus Anjos. Mais uma vez aí a finalização, né? Do camisa 10 azulino.
Ele esperou, temporizou, não chega ninguém. Peraí, deixa eu tentar uma caneta. Ele mete um elástico ali, Marquinho? Hein? É, porque parece que ele vai saindo da área. Era um pouquinho antes o lance. Foi o lance, é. Né? Não, ele faz ali a canetinha mesmo, né? Mas puxando a bola. Como você falou. Ou seja, não é elástico, mas. É uma liga. É, exatamente. Mas tem recurso, o importante tem, é isso, tem, né? Tem recurso, né? É aquilo. Um jogador como ele cria espaço quando não tem espaço. Vou falar em espaço, ele já tá acabando dele, já colocando aquela interrogação na cabeça do treinador? E Pugê, na minha opinião, há muito tempo. O que atrapalhou foi a lesão. Né? A lesão ali no jogo contra o Bragantino, que ele entrou muito bem. Então, ali. Então, já era um jogador que, com a saída do Camilo, na minha opinião, já era o substituto direto logo para assumir. Mas, infelizmente, a questão da lesão acabou atrapalhando ele. Mas, quando tiver bem fisicamente, né, 100%, clinicamente, fisicamente, na minha opinião, é o jogador que vai organizar esse meio de campo, né, para o Remo, porque a gente vê que ele é diferente. Ele tem visão de jogo, tem o passe e tem a presença de área. Mais duas mudanças na equipe do Santa Rosa daqui a pouco. É aquele efeito no meio de Santa Rosa ali. Rapaz. Ou é um defeito? Não. Hoje em dia os atletas estão rasgando os meiões, entendeu? Que é pra botar aquela que tem mais aderência na esteira. Não. Ah, você tá falando na parte de baixo, ali perto do tornozelo ali? Ah, você quer o rasgado na parte da panturrilha. Da panturrilha, né? Foi da panturrilha que eu tava citando. Não. Aquilo ali abre mesmo, que é pra você ter um pouco mais de. Que às vezes a panturrilha do jogador é um pouco grande, né? Olha essa bola ainda sobrando pro Santa Rosa. Tá viva ainda Davi! Manda essa bola pra fora! Depois do bate-rebate dentro da área azulina, outra vez o Davi. Olha o Davi como tem também. Jogador da panturrilha grande, também conhecido como cozido de pobre. Só batata. É isso, Marinho? O Aguinaldo que o diga, seu boneco. Seu boneco. Agora ele passou aí. Tá, boneco. Eu lembro quando a gente queria dar a pré-eleição dele, ele disse, olha, a primeira dividida eu quero escutar o estralo lá no banco. Estralo, né? Falar. Henrique, consegue a roubada de bola para o clube do Remo. Olha a primeira participação do Ítalo no jogo. Bola para cima do Matheus Anjos. Renato Alves. Chama e aciona o Natan. Henrique. Matheus Anjos dominou, sai da marcação e tenta a devolução para o Henrique. Bola fica para a equipe do Santa Rosa. Olha o Pedro Senna. Sai levando pelo lado direito. Natan para cima dele, ainda o Pedro Senna. Trabalhando bola. Ainda a equipe do Santa Rosa. Aí o chute vem de fora, Marcelo Rangel. Tranquilão sempre que acionado no jogo. Seguro e tranquilo. Quando necessário, aquele tapinha para a linha de fundo. Mas sem comprometer aqui, o Leandro foi para cima com um pé alto no Kelvin. Falta marcada para o clube do Remo. Uma fatiada legal na bola ali, não foi na recomposição ali, Marcelo? É que o tanto defeito que o Kelvin até não conseguiu dominar ela direito, mas ainda recebeu a falta e deu o ok lá pro Marcelo sobre. A gente já vinha falando, né, Marquinhos, sobre o Marcelo Rangel nas últimas transmissões, que cada jogo a confiança ela aumenta mais do goleiro azulino. E isso demonstra, né, o fato de ele continuar na sequência como capitão do clube do Remo. É, e ter a sequência que todo jogador precisa, né, Bessa? Querendo ou não, como eu falei no pré-jogo pro G, um goleiro sem ritmo. É muito pior ele ganhar esse ritmo do que um jogador de linha. Porque o jogador de linha, ele tá todo o tempo se movimentando, a bola passa mais no pé dele, então tem como ele recuperar esse tempo de jogo bem mais rápido que um goleiro. Um goleiro não. É muito mais difícil, né? Pode reparar que às vezes, quando o goleiro tá sem ritmo, ele fica até fazendo exercício parado, ele fica ali fazendo pó de chinelo, ele fica dando. É sério, que é pra justamente ele, tá entendendo? Ele tá todo o tempo ali. Que não aparece na transmissão, né? Mas quem tá no estádio percebe quando tem um escanteio pro outro lado. Às vezes já vem do preparador de goleiro, ó, a bola tá muito lá pro outro campo, tá do outro lado, fica te movimentando e tudo, é pra ganhar. Então, ele vem ganhando esse ritmo de jogo, então cada jogo a gente vê essa melhoria, né? Ele bem posicionado, já fazendo as defesas um pouco mais tranquilas, tá entendendo? Coisa que ele fazia muito com o pé logo no começo, deu pra perceber? Sim, ele tava sim, mal sim, posicionado, sim. Então ele tinha que se esticar todinho, então agora não. Agora a gente já vê ele melhor posicionado, com mais tempo de bola e muito bem também na recomposição com os pés. Esse
é o goleiro Marcelo Rangel. O paredão azulino. Aqui tenta avançar o Vandinho. Passe na frente. Chega o Jonilson ali sem brincadeira. Mandando essa bola para a lateral. Aí no detalhe ele. Fazendo sua estreia nessa temporada. Vai se organizando outra vez a equipe do Santa Rosa. Ficha. Vai organizando o meio de campo mais uma vez. E o clube do Remo apertando. Discussão por ali do Thales com Leandro Cabecinha. Ânimos já acalmados. Falta para a equipe do Santa Rosa. Mais uma bola que vai querer jogar para a área o Santa. Vai se classificando para as semifinais o clube do Remo. Vai fazendo 5-0 no agregado. E se preparar para o duelo do meio de semana. Tem Copa Verde na próxima quarta-feira para o mais querido. Preocupação do goleiro Marcelo Rangel. Mandando um abraço aqui para o John Fitch. Rapaz, o cara tá adorando o nosso trabalho. Obrigado, viu, John? Continue com a gente aqui. Sua audiência é sensacional. Vem para a cobrança o Ficha. Bola vem, Marcelo Rangel, só para conferir. Faz a defesa, o goleiro azulino, mais uma na ótima cobrança de falta do Ficha. E o Marcelo Rangel bem demais também, acompanhando e mandando ali para a linha de fundo. Assim que tu cobra as faltas aí que tu tava mencionando mais cedo, Marquinhos. Não é meu perfil isso aí, não. É mais na força, O meu nunca é por cima da barreira, sempre é pelo lado, forte. Saiu, deixava pro Príncipe Jean, entendeu? Batia assim. Vem de novo Santa Rosa. Leandro, bola pro meio. Olha, o Diego Macedo tá vivo essa bola ainda. Rangel defende! Nossa senhora! Mais uma defesa do Marcelo Rangel. Quase que em cima da linha. Na pressão do Santa Rosa, que vem para a área de novo. Rangel vai no soco para tirar dali. Galera, pode escrever agora. Rangel, nunca critiquei. É isso, três lances em sequência do goleiro azulino.
E essas saídas, a característica dele, ele até chora para dar essas saídas aí, dar essa cavadinha, essa bola alçada na área. Mas é isso, entendeu? E isso aí é para ajudar o setor defensivo, os zagueiros. Olha aí o lance, Bessa. Um chute quase a queima-roupa. Rapaz, bem demais o Marcelo Rangel. Aí tem que ir com o pé, aquilo que eu falei. Aí tem que ir com o pé porque não é um chute a queima-roupa, então você tem que tirar estilo futsal. E aí é... Ele até chora ele para dar essas saídas aí, ó. E aí, mas é isso, aquilo que eu digo, é uma boa, é jogada que às vezes o goleiro, né, como ele vem, olha só, ele vem com a corrida, tem a impulsão, tem as mãos. Sim, então não, mas tem sem como... contar que o lance desse lançamento aí, a bola era total do atacante. Exatamente. Não é aquela onde ele vai sair no soco, isso. Onde tem um zagueiro dividindo com o atacante, nessa aí o atacante ia ficar não, sozinho. Não, ele nunca sai por sair, ele sempre tá saindo para justamente não deixar a bola chegar. Vamos fazer o seguinte, quando acabar o jogo, como os jogadores passam aqui atrás da gente, vou deixar... Vou tentar, tá, galera? Você que tá acompanhando a gente, quando o Rangel passar, vou tentar puxar ele aqui pra ele vir bater um papo com a gente, né? Isso. Depois que a partida terminar, porque querendo ou não, o pessoal tá até discutindo quem seria o craque do jogo aqui. A gente não teve um valor individual, mas o Marcelo a gente pode apontar pelo menos como uma das opções, né? Pra gente tá, pelo que fez aí no jogo. Quem vem trazendo a bola por aqui é o Natan. Chega a marcação pra cima dele. Recuperação da equipe do Santa. Bola com Davi, dormiu no ponto, Natan roubou dele. E é o clube do Remo partindo para o ataque de novo. Aí o Ítalo vai trazendo o clube do Remo para o ataque, trabalha agora com o Kelvin. Vem trazendo o Kelvin, olha essa bola para o Ítalo, vem o chute, bate no travessão essa bola. Tá viva ainda, sobra com o Kelvin, pedalou, jogou para a perna esquerda, sobe demais. Vai pra fora, dois lances do clube do Remo. Deu pra ver ali até um sorrisinho do Matheus Anjos. Nessa aí o Kelvin ameaçou, jogou pra perna esquerda, que é boa. Mas aí na hora da finalização, enquanto a gente acompanha o lance do Ítalo. Boa, né, cara? É. Faltou mesmo só um detalhe pro gol, mas... Na verdade... E foi ficando sem ângulo. É, na verdade, era pela ele colocar menos força, era só cavadinha. Era cavadinha, entendeu? E tava muito próximo do gol e o goleiro tava também chegando, então era uma cavadinha. Mas bela tabela, bela jogada dele com o Kelvin aqui, entendeu? E pra mostrar pro professor também que é mais uma opção que ele teve no ataque ali, né? É, e que tá recuperado, claro. Né? Que tá à disposição até pra começar jogando se for preciso. Quase o terceiro gol do clube do Remo. Porra, Bessa, eu vou ter que mandar esse abraço aqui, porque senão eu não entro nem em casa. O paizão, ele pega... Eu sou do tempo do cinturão, viu, Bessa? Viu, Pugê? O pai do Pugê tá cinturão, no estádio. E às vezes vinha a fivela junto, olha. Um abraço aqui pro seu Raimundo Eustáquio, meu paizão, meu melhor amigo aqui. Filhão, manda um abraço. Ah, ele quer pra tia, pra tua tia, a Célia e o Ederaldo. Estamos assistindo o jogo na Remo TV. Eu, sua avó, que é a dona Carmen... É, viemos visitar a Célia, minha tia Célia, que fez uma operação hoje, deu tudo certo, graças a Deus. Beijão, tia, para toda a família aí, que graças a Deus está torcendo muito pela recuperação dela. Por aqui vem o Santa com Pedro Senna, tenta o passe, fica pelo meio do caminho. O pai do Pugê está aqui, né? No Bamparabainão. O seu pai está onde, hein, Marquinhos? Na casa da minha tia, que se operou, entendeu? E aqueles caboclos do interior, sabe como é que é, Bessa? Bruto, meu irmão. Rústico. Aqui vem o clube do Remo com o rústico Ítalo. Trazendo a bola pro Kelvin. Arrumou pra perna esquerda. Vem a finalização travada. Tem o Matheus Anjos atento a tudo. Vem o cruzamento pra área buscando o Ítalo. Tentou jogar pro meio. Senta. Consegue salvar ainda ali. Tenta evitar o escanteio. A lateral vai ficando pro Leão. Persegue esse terceiro gol. Ainda o clube do Remo. 5 de acréscimo. Nessa segunda etapa, vamos até os 50. O clube do Remo ainda em busca demais. Henrique clareou a finalização. Vem de fora que tá arriscando também. Clareou pro Henrique. Nessa aí subiu de novo. Linha de fundo. Tiro de meta já cobrado. Tem pressa o Santa. Pra tentar diminuir essa fatura. A excelente vantagem do clube do Remo. Saiu com bola e tudo. Agora, Bessa, parabenizar a equipe do Santa Rosa, né? Tá. Sim. Se despedindo de cabeça erguida, sem dar pontapé, né? Sem
sem um antijogo, entendeu? Uma equipe que reconheceu a superioridade do Remo, né? Uma equipe muito, muito humilde, né? Que veio da segundinha, muitos anos longe do cenário da elite do futebol paraense, aí com Roma, né? Com o Remes, uma galera boa aí que acabou pegando o Santa Rosa e ano passado bateu na trave, né, Bessa? Perdeu pro Cametá, né? Que é uma equipe também de tradição, de camisa muito pesada, já foi campeão paraense também aqui pro Cametá. Mas tá de parabéns aí a equipe do Santa Rosa, que conseguiu subir e se manter, porque é muito difícil. E o Canaã que o diga, né, Bessa? O Canaã subiu e já desceu porque não fez o investimento que de repente o Santa Rosa fez para justamente pelo menos se manter na elite do futebol paraense, mas é uma equipe que tem tudo aí para quem sabe um dia, né, brilhar no cenário do futebol brasileiro, mais conseguindo uma vaga, né, Bessa? Pra Série D e tudo, né? É fim da linha pro Santa Rosa no Campeonato Paraense, mas vai pra Copa Grão-Pará. A Copa Grão-Pará, exatamente. Então, é isso. Parabenizar a equipe do Santa Rosa aí, que fez um jogo sem pontapé, respeitando, né, a equipe do Clube do Remo e a superioridade, né? É isso, vai. Sendo eliminado do Parazão, Bom Pará 2024 e se garantindo agora na Copa Grão-Pará. A equipe do Santa Rosa, que é a Copa que reúne aí as equipes que não participam da final. Quem for ficando pelo caminho vai ingressando a Copa Grão-Pará, mas assim tentei o Remo de novo pro ataque. Ficou no meio do caminho, Ronald foi lá para tentar recuperar. E aí, fim de papo! Põe fim ao jogo, árbitro! Vitória do clube do Remo! Mais uma é o Leão, classificado para as semifinais do Campeonato Paraense. Leão 2-0 diante da equipe do Santa Rosa. Olha assim, Leão bonitão. Leão bonitão nas semifinais do Parazão. Do Parazão. Bom pra ti aí? Que vem agora a Copa Verde, outros resultados, outras vitórias e a semifinal, pai. Tem preferência, Marquinhos? Tuna ou São Francisco ou quem vier, pai? Porque os dois estão engasgados. Não, mas tem que respeitar, né? A Tuna a gente sabe da tradição, né? A Tuna a gente sabe que no placar geral foi a segunda, né? No placar geral de pontuação. Mas a equipe do São Francisco mostrou que, né, tem qualidade, deu trabalho pro Remo aqui, tirou a invencibilidade da Tuna. Então eu acho que ainda tá ali, Pugê, né? É 50-50, na minha opinião, viu? Tô te falando. Então o que vier são dois adversários que realmente, né, são difíceis, a Tuna pela regularidade e o São Francisco que cresceu nessa reta final em busca da classificação, né, para as quartas e agora com essa vantagem, né, que tirou a vantagem da Tuna no primeiro jogo que fez diante da Tuna na Cruzul. Bom, Pugê, eu iria querer reverter a derrota. Acho que eu queria a Tuna para aquilo ali ficou engasgado. Né? Eu não vou ficar em cima do muro. Eu preferia também a Tuna. Eu prefiro a Tuna. Pronto. Ah, então eu vou tá preferir entendendo? São Francisco, então. 2-1, Marquinhos, a gente ganhou. Enfim, 2-0 pro Clube do Remo. Acho que a Tuna dá mais trabalho. Ainda dá tempo aí do Fenômeno Azul dar opinião, quem eles preferem aí? Dá tempo ainda? Vai mandando. Pede aí, a gente tá naquela expectativa dos jogadores passando. Quem vocês querem? Vocês querem Tuna, querem São Francisco, enfim. É. Mas agora, eu queria a Tuna. O personagem de fato, o adversário, na verdade, de fato, pra quarta-feira é o Amazonas, se tratando de, sim, Copa Verde. Em breve, já segue logo aí nas redes sociais o nosso perfil lá no Instagram do Clube do Remo, porque lá a gente vai estar postando todas as informações de valores dos ingressos. E tem mais um detalhe, pela experiência que eu tenho de Remo, de imprensa e todo esse contexto do futebol paraense, Marquinhos, rapaz, a sede do Nação Azul, do sócio-torcedor, vai começar a bombar. Vai começar, porque, meu irmão, aí o cara já garante, já se associa como sócio-torcedor, né? E já garante o ingresso dele, presença dele garantida na arquibancada. Então já vai lá, te associa, ajuda o clube, porque isso também é muito importante. É muito importante, né, Pugê? Você tem muitas facilidades, né? Você economiza um pouco mais, entendeu? E tá contribuindo também com o clube, né? Mensalmente, né, Pugê? Então a gente torce. Olha o Natan falando. Olha, Natan, a gente vem buscando um resultado aí que é muito importante. Também agradecer ao treinador, que passou bastante confiança para mim. E é isso que eu fiz dentro de campo, né? No trabalho, foco, e o objetivo é ganhar sempre. Como é que tem sido o Mourinho aí, junto nessa retomada do Remo? 3 jogos, 3 vitórias. Eu vi que no lance do teu gol ele mandou você avançar e você avançou e acabou fazendo gol. A gente vem treinando assim, né? E ele sempre passa pra gente para bastante confiança. É isso que eu venho fazendo dentro de campo aí, buscando resultado. Obrigado, tá aí o Natan.
Posso falar sobre essa entrevista, claro, do Natan? Do treinador, dar confiança para ele apoiar. Coisa que eu cheguei até a criticar na questão dele não aproveitar o corredor, dele não aparecer na parte ofensiva. A gente sabe que no 1-1, né, ele é um jogador muito forte na parte defensiva. Mas na parte ofensiva faltava isso do Natan. Né? Então, que bacana que o treinador também percebeu isso. Sim. E deu para ele, entendeu, a liberdade, claro, dele perceber, de fazer a leitura que o corredor ali tá livre. Ele olhou para trás, não tem ninguém, vai-te embora. Então foi o que aconteceu para que ele pudesse fazer esse gol. Ele foi ganhando terreno, foi se projetando. O Ronald veio por dentro, ele passou, o Ronald recebeu, deu nele, ele acabou fazendo o gol aí, que é um gol que também dá muita confiança. Eu sempre falei que o lado esquerdo do Remo tá muito bem servido. Eu vejo que Raimar e Natan ali, né, são muito bons, né? Tá, o Vidal, o Thales agora tá. Olha aí, eu acho olha que o foi craque. O craque do jogo. O craque do jogo e ganhou aqui o troféu da TV Cultura. Parabéns pela exibição, parabéns pela vitória e parabéns também pela classificação. É, primeiramente agradecer a Deus, né, por mais um jogo. Agradecer por mais um gol aí com a primeira gol da camisa do Remo, né? Tomara que seja o primeiro de muitos. É, parabenizar meu filho também, como eu já falei anteriormente, esse gol é para ele, né? E esse troféu aqui também é fruto de muito trabalho. Que Deus continue me abençoando e que eu possa estar na equipe do Remo cada vez mais. Fruto de trabalho e também já o presente do filhão, né? O craque do jogo aqui da TV Cultura. Ah, com certeza, né? Não só do meu filho, né? Mas da minha filha também que está me assistindo e o pessoal da minha cidade lá de Cajueira Lagoas que torcem por mim de verdade. Tamo junto. Obrigado, tá aí o Sila. Cara, eu tô de acordo, hein? Ao meu ver também, né? O plantel todo, né? Ajudou o Clube do Remo. O conjunto. O conjunto foi muito bem. O Silas se sobressaiu. Isso. Abriu o placar. Enfim, fez um jogo muito interessante. Participativo, a gente comentou aqui que o primeiro tempo dele foi o cara mais participativo. Ativamente, defensivamente, ele também conseguiu ali fazer alguns cortes. Mas importante, né? Mostra até o Silas, que é um jogador novo, né? O torcedor pode não estar tão ambientado. É o segundo jogo só do Silas, o primeiro como titular, e ele já é o craque. Agora sim, o Matheus, faz esse aí, pai. É. Hein? Estilo Bebeto esse, né? Já dá logo o troféu para ele aí. Sobre a questão dele, ele foi muito participativo. Por quê? O G e Bess. Porque ele foi um jogador de muita movimentação. Então, quando você se movimenta bastante, você tem a preferência, né? Não tem aquele ditado, quem pede recebe, mas quem se movimenta tem a preferência. Então, como ele se movimentou bastante, ele teve muita preferência dos seus companheiros. Por isso que foi jogador. A leitura de jogo dele também, Marquinhos, porque a bola ia onde ele estava. Não é ninguém achava ele, a bola estava, ele estava ali. Exatamente. Ele fazia e sem falar que, sem a bola, ele é um cara que recompõe, um cara que ajuda também os dois volantes, que hoje foi o Henrique com o Renato Alves. Então, um jogador também que contribui muito nessa parte defensiva. Então, parabéns. O filho deve estar muito orgulhoso, né, por ter recebido no dia do seu aniversário o gol, né, e o pai também escolhido o craque da partida. Beleza, show de bola. Olha, com relação à pergunta que a gente deixou aqui no chat, pessoal muito dividido, viu? Olha aí. Com relação a São Francisco, de fato, aí alguns preferem o clássico porque tem um gostinho diferente. O certo é que quem vier vai dar trabalho, mas o Remo, com todo o respeito a essas duas equipes, mas o Remo, até pela tradição, peso da camisa, acaba sendo o favorito diante dessas duas equipes. Aí o chaveamento para o torcedor que estava perguntando mais cedo. O Clube do Remo, primeiro semifinalista do Parazão Bampará 2024. O Leão, então, esperando o seu adversário que sai no jogo de amanhã entre Tuna Luz e São Francisco, o jogo que acontece de manhã lá no Souza. Então é isso. Vamos aguardar. Agora as atenções vão ser voltadas, né, gente, para a Copa Verde, né, o Amazonas. As atenções para o meio da semana. Então fique atento, torcedor. Nas redes sociais do Clube do Remo, fique sempre atento que a gente vai estar informando sobre os jogos do Leão. Olha aí quem apareceu. Show de bola. Sabia. Boa. Tudo bem, cara? Parabéns pela atuação aí. Marcelo? Olha, a gente tava fazendo uma análise hoje sobre a partida e até mostrou uma palavrinha tua no pré-jogo, o quanto que a confiança, o teu trabalho, a continuidade, acreditar naquilo, no teu potencial, hoje já te faz assim, uma referência lá no sistema defensivo do Remo. Fala pra gente da atuação e também da classificação do Remo pra semifinal. Cara, primeiramente agradecer a Deus, né, pela oportunidade, parabéns ao grupo, porque é um grupo que tem sido valente, aguerrido em busca dos resultados. E nós, no futebol, nós somos movidos pelo resultado, pela vitória. Quanto mais vitórias você tem, automaticamente mais confiança vai dando pra gente individualmente, coletivamente. E isso é o fruto de um trabalho, um reflexo de um trabalho firme, com seriedade, respeitando as cores do Remo, dessa camisa gigantesca. E o apoio, né, do torcedor que tem vindo, tem nos apoiado.
E a gente tem que continuar com humildade, pés no chão, porque não ganhamos nada ainda. Sabendo que a gente tem grandes desafios pela frente. E eu acredito muito nesse grupo, eu acredito muito em vitórias, em resultados e conquistas. Marcelo, rapidinho. Eu sempre venho falando que pro goleiro é muito mais difícil adquirir o ritmo de jogo do que para um jogador que é de linha. Porque o jogador de linha está sempre se movimentando, a bola passa muito mais pelo pé dele, então tem. Para o goleiro é muito mais difícil quando está muito tempo sem jogar. E o que a gente vem colocando é isso, que você, apesar dos apesares, mas você teve tudo aquilo que um atleta ele quer, o quê? A continuidade, tem uma sequência. E tu teve essa sequência. E nessa sequência, a gente vem percebendo que as tuas defesas estão ficando muito mais fáceis, entre aspas, porque tu está melhor posicionado. Né? Isso aí, a tua saída de bola, o teu tempo de bola melhorou muito, muito, muito. A gente pega os últimos jogos, você sempre acertando a bola, você não perdendo mais essa bola. E aproveitando então, outros recursos, defesa com pé também, a elasticidade. A tua recomposição, tu deu uma no pé do Kelvin. Uma fatiada que o Kelvin até não dominou legal, mas recebeu uma falta e deu ok. Então, isso, é isso, né, Marcelo? Pro goleiro é muito mais difícil. Então, o goleiro ele precisa disso. De jogar, ele precisa dessa minutagem, desse ritmo, mais do que um jogador de linha, porque é muito mais complicado. E aí a gente vê essa tua evolução. E com isso a gente vê a facilidade nas defesas, porque agora você está muito melhor posicionado para fazer essas defesas, que teoricamente para a gente é até fácil, mas a gente sabe que para isso tem que ter toda uma leitura, um posicionamento para você fazer essas defesas. Exatamente, são defesas com um grau de dificuldade muito grande, porém quanto mais tempo você tem jogando, o ritmo de jogo, automaticamente você vai melhorando. Vamos acertar tudo? Não, mas também fica mais próximo do acerto, do êxito, né? E é isso, cara, fico feliz. E é fruto de um trabalho, é o trabalho, é o dia a dia, é acreditar na gente, né, no trabalho que o Daniel tem feito, com o Léo, goleiro, com o João, com o Alexandre. É um grupo, ganha todo mundo, e quando perde também tem um revés, é todo mundo, então é se fortalecer cada vez mais. Que venha o Amazonas! Valeu, Marcelo! Valeu, parabéns, viu? Bom descanso, Marcelo! Valeu, tamo classificado dessa forma, agora é esperar quarta-feira, para que, se Deus quiser, mais um bom resultado e a gente possa estar comemorando. É isso mesmo. Então, agradecendo ao Pugê, ao Marquinho, ao Marcelo Rangel, que fez parte da gente, toda a nossa produção, a gente vai encerrando essa transmissão de hoje. Lembrando ao torcedor para ficar atento nas redes sociais do Clube do Remo, para saber aí dos próximos jogos do Clube do Remo, transmissão, enfim, tudo do Clube do Remo nas redes sociais, @ClubeDoRemo. Twitter, Instagram, Facebook. Essa e aqui, eu conheço. Na Remo TV. Olê, vamos sair. Uma excelente noite, torcedor. A gente se vê numa próxima. Até lá.